Bom dia, queridos educadores. Nós agradecemos a presença de cada um de vocês, né, que atenderam o nosso chamado. Esse convite mais que especial, esse encontro formativo. Todas as equipes pedagógicas da Secretaria de Educação, das nossas diretorias regionais de ensino, sempre presentes. Equipes diretivas das escolas, professores queridos, de fundamental maior, nossos protagonistas de toda a ação. De todo momento formativo que nós faremos juntos. Queridos pontos focais, sempre presentes, sempre atuantes, sempre atentos aos convites que fazemos junto ao Projeto Ala Digital. Obrigada pelo apoio, obrigada pela divulgação. Esse encontro foi preparado com muito carinho para cada um de vocês. Obrigada pela presença. Sigam no nosso chat, temos um chat lógico ao vivo, aqui disponível para vocês. Tragam seus comentários, participem, se apresentem, digam de quais escolas vocês são, apresentem-se para a gente. Projeto Aula Digital junto ao Fundamental Maior. O nosso chat está sendo acompanhado de forma muito especial pelos formadores Emily Douglas, demais formadores também da nossa equipe, seguirão aí atentos. Nós queremos que esse espaço seja assim, um espaço vivo, um espaço de interações e descobertas, de contribuições. E eu vou falar um pouquinho do objetivo desse nosso momento. Qual o objetivo desse nosso webinário? Vocês foram convidados, nossos pontos focais, formadores dispararam esse convite para vocês. O que é que nós pretendemos fazer? O que é que a gente trouxe para vocês? Nós vamos apresentar hoje a proposta formativa que se chama AD na Escola para o Fundamental Maior, solução para o futuro para uso de tecnologias. E traremos diversas aprendizagens sobre três temas importantes que compõem a solução para o futuro, que são os equipamentos, plataforma e os nossos conteúdos para o futuro. Essas são as ferramentas de apoio pedagógico. Teremos também orientações sobre uma trilha formativa que nós preparamos para vocês, né? E essa trilha, ela traz um olhar sobre o Projeto Aula Digital. Então, a presença de vocês é importante, teremos lista para vocês assinarem. Já, já, a gente passa o link para vocês. E é importante que nós naveguemos nesse portal e que vocês conheçam todo esse movimento que vai acontecer formativo durante esse nosso segundo semestre. Antes de passar para essas orientações, já falamos sobre o objetivo do nosso webinário. Gostaria de me apresentar para vocês. Vocês já viram que passou aí a minha fotinha? Talvez vocês não conheçam ainda o meu rosto, mas vão conhecer bastante. Eu sou a professora Ana Silvia, sou assistente de projetos do Instituto Paramitas. Sou educadora, assim como vocês, né, que atua com o que ama e que enxerga efetivamente o potencial transformador da educação em nossas vidas, na minha vida, na vida dos nossos alunos. Eu atuo na gestão do Projeto Aula Digital da Fundação Telefônica Aviva aqui em Sergipe. O Projeto Aula Digital ele é executado pelo Instituto Paramitas. E que é uma ONG da educação, né, que atende, que entende a educação como causa, que tem a sua presidente, a professora Cláudia Stipe, o seu diretor, o professor Newton Rodrigues, que atuam sempre de forma muito humana e atenciosa em todas as ações que realizam. Então, nós damos novamente as boas-vindas. Seja bem-vindo ao Projeto Aula Digital Fundamental Maior. E nós vamos agora falar um pouquinho da programação. O que é que nós preparamos para vocês, professores? Hoje é o nosso webinário, como eu falei, com o tema AD na Escola, Fundamental Maior, Solução para o Futuro para Uso de Tecnologias. Temos, inclusive, duas ofertas que já foram disparadas e comunicadas com vocês, que é o Kit Tech 1 e 2, que nós estaremos contando e trazendo alguns detalhes e novidades importantes já já para vocês. Teremos uma fala linda da nossa professora, presidente, querida Cláudia Stipe. Em seguida, voltaremos para três momentos importantes. Um momento formativo, hoje com vocês, que vai tratar dos equipamentos. Um momento formativo sobre os conteúdos da plataforma para o futuro. E temos professores Alisson e Natália, que falaram sobre equipamentos. Professores Jaislaine e Paulo, que falarão sobre os conteúdos para o futuro. E os professores Marlon e Tatiane, que falarão sobre a plataforma, que mostrarão informações importantes, pontuais e necessárias. Então, esse é um espaço de aprendizagem, mas nós temos também próximos passos importantes que vocês precisam entender. Temos uma trilha formativa que foi organizada em um portal e vamos fazer a navegação nesse portal juntos. Já, já, no final, segurem aí. Então, essa trilha formativa, ela está toda estruturada com materiais que foram organizados, curados, com muita atenção e que servem, né, como formação para cada um de vocês, queridos professores. E teremos, sim, visitas presenciais, um momento formativo na escola de vocês.
Todas as nossas escolas que compõem o projeto Aula Digital, elas vão receber visitas dos nossos formadores para que vocês consigam concluir e chegar, né, com êxito à certificação dessa formação. Então, temos todo um movimento de formação nesse webinário, temos também essa trilha formativa via portal e finalizaremos com uma visita com os nossos formadores lá na escola, junto com cada um de vocês. Então, nesse momento, nós vamos avançar mais um pouco e vamos conversar um pouquinho sobre o Kit Tech 1 e Kit Tech 2, que vocês receberam peças, que vocês foram comunicados sobre essa ação, uma oferta formativa que veio diretamente da Fundação Telefônica Vivo. Kit Tech 1, ele traz orientações que apoiam o professor, né, no domínio dos equipamentos, da plataforma, dos conteúdos, de uma forma mais introdutória. Vocês foram convidados, inscrições foram finalizadas semana passada e hoje inicia o Kit Tech 1 via plataforma do Escolas Conectadas, né? É uma formação que ela é autoinstrucional, possui 20 horas, ela tem uma duração de 4 semanas e é importante que nesse movimento de autonomia, durante esse mês de formação via Escolas Conectadas, como é uma formação autoinstrucional, com material muito autoexplicativo, vocês sigam com essas aprendizagens. Um pouquinho sobre o Kit Tech 2, que ainda está com as inscrições abertas, né? Estamos com as últimas vagas ainda disponíveis, né? Então, vagas abertas, professores, fiquem à vontade em fazer as inscrições e a gente ressalta da importância de que vocês realizem também o Kit Tech 1, porque no 2 vocês têm orientações mais avançadas, inclusive um plus maravilhoso, que é a inserção dos conteúdos autorais, conteúdos que vocês podem criar. Professores, insere na nossa plataforma. O Kit Tech 2 traz esse tipo de orientação. As inscrições estão abertas até o dia 9, vocês iniciaram no dia 3 do 10. Então, observe que quem fez o Kit Tech 1 está fazendo, vai poder concluir, referendar essas aprendizagens e iniciar o Kit Tech 2, que vai ser concluído no dia 31 do 10. Então, também um mês, 20 horas de formação, via plataforma do Escolas Conectadas e uma oferta autoinstrucional que veio direto da nossa Fundação Telefônica Vivo. Nesse momento, eu gostaria de passar a palavra, então, para a nossa querida professora Cláudia Stipe, presidente do Instituto Paramitas, que vai conversar com vocês nessa manhã. Professora Cláudia, seja muitíssimo bem-vinda, querida. Obrigada, professora Ana Silvia. Obrigada a todos os educadores e autoridades que nos acompanham e nos prestigiam, né, nesse momento, virtualmente pelo nosso canal do YouTube. Quero agradecer a todos. Para quem não me conhece, nós estamos com um público novo de educadores do Fundamental 2. Eu sou a professora Cláudia Stipe. Eu me intitulo Sergipana de coração, moradora do povoado Pedreira, em São Cristóvão. Eu sou avó de três meninas lindas, sendo que duas delas são sergipanas de nascença, nasceram aqui, as minhas netinhas, a mais velha e a mais nova. Atualmente, como a professora Ana Silvia já colocou, né, eu presido o Instituto Paramitas, que é uma ONG de educação constituída por educadores. Nós fomos fundados em 2009 e acreditamos que educação é causa. A educação é uma causa que nós levamos como bandeira. O Instituto Paramitas, em 2017, passa por uma seleção entre várias entidades que concorrem para se transformarem ou para serem o parceiro executor deste programa aqui no estado do Sergipe. E nós fomos os selecionados, né, diante da proposta que entregamos para conduzir essa ação aqui. Então, hoje nós somos o parceiro executor do Aula Digital aqui no estado do Sergipe, então, desde 2017. Em 2019, né, assumiu a pasta o secretário de Educação e Cultura de Sergipe, o professor Josué Modesto Passos Sobrinho, e a sua equipe, especialistas, eu diria, né? Eu diria não, digo que são especialistas e especiais, para mim, que é a professora Ana Lúcia Murici, que é a diretora do DED, do Departamento de Educação, e a
e com ela a professora Kelly Valença, que é a chefe do setor de ensino fundamental. A gente, quando há uma mudança de governo, a gente sempre fica muito preocupado, né, como que isso se dá, mas eles olharam para o projeto como uma ação de política pública. Independente do mesmo ter sido implementado na gestão anterior, eles entenderam e fortaleceram ainda mais essa ação. E com as mudanças do governo nos municípios, não foi diferente. Eu me arrisco a dizer aqui para vocês que essa é uma ação pioneira, né, de consolidação de acordos de colaboração entre estados e município, e todos a favor em prol de uma qualidade, uma educação de qualidade. E eu sou testemunha viva, junto com a minha equipe do Instituto Paramitas, do quanto nós crescemos em relação à educação do Estado do Sergipe de 2017 para 2022. Mesmo passando por pandemia e por todos os processos que todos nós sabemos bem e que não vale a pena eu ficar repetindo aqui para vocês. Então, eu quero dizer, né, que nada disso que a gente vai propor e falar aqui com vocês também seria possível sem o envolvimento dos diretores, coordenadores pedagógicos e educadores de hoje, né? Nós começamos pequenininhos com 300 escolas, 300 e poucas escolas, e hoje estamos atuando em 624 escolas, em 29 municípios, nas 10 diretorias regionais do estado, e que estão no projeto desde 2017. Algumas entraram depois em 2018, né? Complementamos algumas escolas agora em 2021, consolidamos isso. Vocês vinham solicitando para nós uma ampliação desse projeto, as escolas que tinham o Fundamental 2, o Fundamental de sexto a nono anos, e que acreditam na educação pública de qualidade, que vai oportunizar a equidade para os nossos alunos, né? Então, tudo isso que eu estou falando, ele vem por meio da Fundação Telefônica Vivo. Então, eu quero agradecer à Fundação Telefônica Vivo, em nome da nossa gerente de programas, né, a professora Karina Daidoni, ao seu diretor-presidente, né, o Américo Matar, que batalham pelos recursos, né, que são necessários para que esse programa se mantenha há tanto tempo, né, porque a gente entende que ele ainda se faz necessário aqui no estado, e atendem às necessidades para o projeto, para que esse projeto ele tenha total sinergia com o currículo sergipano. Ele não é um projeto que vem, apesar de estar vindo da fundação, atender aos quatro pilares que aqui se mostram, né, para vocês. A gente traz toda essa formação de professores, a gente acompanha vocês nas ações presenciais e remotas, a gente disponibiliza equipamento, traz conteúdos, mas a gente ouve e constrói muito com vocês todas essas ações. Nada disso que é apresentado, trazido, não foi discutido com vocês. Quando a gente cria o Ondas, né, para os alunos do Fundamental Menor, que foi um momento que a gente, o que que faremos? E a gente traz os podcasts, traz os desenhos animados para esses alunos. A gente faz isso de uma maneira totalmente colaborativa, né? Porque o Pró-Futuro, ele é um programa mundial de educação digital, que visa reduzir essas lacunas educacionais que acontecem não só aqui no Brasil, mas acontece no mundo todo. E essa educação digital, que tem que ser uma educação digital de qualidade, e que a gente traz essa educação com acesso em localidades que não têm internet, que não, e que a gente consegue introduzir os conteúdos necessários, fazer com que eles vivenciem essa experiência digital e de conhecer esses conteúdos que ajudam essas crianças no seu processo de aprendizagem, né? Isso a gente traz
é uma qualidade que não existe. Né? Não existe impedimento, eu posso trabalhar com a maleta digital em qualquer lugar. Né? Então, vocês vão ter essa oportunidade hoje com a nossa equipe, né? Com esse envolvimento, né, que a gente traz de toda a minha equipe de formadores, que são extremamente, né, extremamente comprometidos. Eu agradeço imensamente esse comprometimento que eles têm com a causa, né, e que sem eles também não seria possível concretizar isso. Então, é um trabalho de várias mãos, né, nós precisamos olhar para o mesmo objetivo, nós precisamos concretizar, né, a nossa forma de trabalhar, é trazer os conteúdos e formações que vão promover a autonomia do educador. Vocês perceberão isso durante a fala deles, e cada um de vocês terá a oportunidade de se transformar em um professor autor, né? Autor dos seus próprios conteúdos digitais. Nós estamos aqui começando a dar os elementos para que vocês construam os processos que levarão para dentro da sala de aula junto aos seus alunos. Nós damos os primeiros passos, nós estamos aqui para sermos dispensáveis, eu sempre falo isso para a equipe, nós estamos aqui para sermos dispensáveis, nós queremos ser as rodinhas das bicicletas até o momento que vocês consigam andar livremente, e tiramos essas rodinhas e vocês seguem esses processos, né, usando esses conteúdos, criando novos conteúdos. Então, eu quero agradecer e espero fazer com que esse programa fique estabelecido como um programa de política pública, tanto para o governo estadual como para os governos municipais. É esse o meu desejo, espero que vocês tenham uma belíssima manhã e que essa formação os ilumine, traga muitos benefícios para vocês e ajudem vocês nessa jornada que tem pela frente. Muito obrigada, Ana Silvia, obrigada, equipe. Nós que agradecemos, professora Cláudia, que trouxe para a gente, né, o olhar sobre os pilares, esse olhar tão sensível de todas as ações e que a nossa equipe tem realizado e acompanhamento cuidadoso, né, do Instituto Paramitas em relação à execução do projeto Aula Digital aqui em Sergipe. E agora nós vamos partir para os nossos momentos formativos, sim. E o primeiro dos temas, que inclusive é um dos pilares do nosso projeto, são os equipamentos tecnológicos. Lembrando que as maletas ou mochilas já foram doadas para as escolas, estamos juntos com vocês desde o ano 2017, né? Hoje atendemos diversas escolas que fazem parte do projeto Aula Digital e os nossos educadores do Fundamental Menor já utilizam esse recurso, já utilizam a solução para o futuro em sala de aula e agora esses equipamentos passam também a ser disponibilizados para os nossos educadores do Fundamental Maior. E o melhor de tudo, seguimos com acompanhamento, com preparação, né, com auxílio de todos vocês nas escolas, né, via nossa equipe forte, que está aí sempre presente, e que inclusive temos duplas de professores que prepararam esses momentos formativos com vocês. Agora a gente vai tratar dos equipamentos da maleta ou mochila. Esse primeiro webinário formativo, eu dou as boas-vindas aos professores Alisson e Natália. Então, por favor, todos vocês, preparem-se, que em um minutinho nós compartilharemos diversas aprendizagens sobre o tema equipamentos tecnológicos. Thank you.
Olá, pessoal. Bom dia. Muito bom estar com vocês aqui hoje nessa manhã ensolarada. Me chamo Alisson, sou professor, né, assim como vocês. Prazer enorme falar de educação, prazer enorme compartilhar conhecimento. Imenso prazer falar do projeto Aula Digital hoje. Sintam-se todos muito acolhidos, né, tanto por nós, como também por toda a equipe que está aí na interação no chat. Lembrando que esse é um momento, uma conversa muito gostosa para a gente falar sobre projeto Aula Digital, que, em termos de projeto, nossos olhos brilham, né? E olhando principalmente para cada um dos momentos que nós vamos tratar aqui, sobre equipamentos, plataforma, conteúdos. Então, fiquem muito à vontade. Foi preparado com muito carinho esse momento. Então, se deliciem, né, nessas nossas discussões. Não estou aqui sozinho, estou com a professora Natália, está aqui. Bom dia, pessoal. Bom dia a todos mais uma vez. Sejam bem-vindos a esse momento, nessa segunda-feira linda. Meu nome é Natália, também sou professora e formadora do Projeto Aula Digital. É um prazer estar aqui com cada um e passar um pouquinho das nossas experiências, aprendizagens, um pouquinho do que sabemos para que vocês possam compartilhar com todos os seus alunos, no seu dia a dia, na sua vida. E para darmos continuidade à nossa live, nós destacamos aqui para vocês o nosso glossário, que é importante vocês conhecerem um pouquinho desses termos que estaremos aqui tratando nesse momento. Falaremos um pouquinho sobre servidor, que destacamos que é um local onde está baixado o sistema da Profuturo. Vocês ouvirão a palavra aí, intranet. Saibam que é a rede local do notebook, o SAI, que é o nosso sistema de alimentação ininterrupto. Vocês também ouvirão aqui um termo chamado guardião da maleta. E o que vem a ser esse guardião da maleta? É o responsável pelo carregamento dos equipamentos. E também nós falaremos sobre o filtro de linha, que é uma extensão elétrica para esses equipamentos. É importante também destacar aqui para todos vocês que esses recursos que vocês estão vendo, tanto a nossa maleta quanto a nossa mochila, eles já estão presentes nas nossas escolas, todos vocês já conhecem, já devem ter visto. E hoje o nosso propósito é justamente mostrar de forma individual todas as suas finalidades, né? Todos os seus funcionamentos. E para iniciarmos, nós falaremos aqui sobre cada um desses equipamentos que estão disponíveis. E já inicio aqui, professor Alisson, com uma pergunta a você. Já vou dizendo que hoje eu vou falar, já tenho muitas dúvidas, e a minha primeira é a Gosto seguinte: disso. qual é o diferencial que esse notebook dessa maleta possui? Porque assim, eu sou curiosa, eu já abri lá essa maleta, fui observando cada um dos equipamentos, mas fiquei com muitas dúvidas. Então, eu queria que você falasse sobre o nosso notebook. De antemão, quero dizer para você que é na curiosidade que nossas aprendizagens acontecem, né? Se não questionarmos, a gente não vai entender, né, como que está aí esses equipamentos. Mas gostei, vamos lá. Qual o diferencial desse equipamento? De modo geral, vamos parar tudo porque você, né, está diante de um equipamento muito, muito moderno, né? As escolas têm essa grande oportunidade de ter um equipamento super moderno, né? Prático, fácil de manusear, né? E ao longo das nossas conversas você vai descobrindo, né, cada uma dessas funções. Computador. O que é que esse computador tem de diferencial? Claro, se esse computador é o único que vem dentro da maleta, ele vai atuar como servidor da plataforma. E a gente olhando um pouquinho aí para o conceito da palavra servidor, servidor é aquele que serve, né? Então, é nesse computador aí que está baixada a plataforma, ou melhor, todo o sistema pró-futuro, né? Então, professor, é através desse equipamento que o senhor vai criar a aula, é nesse equipamento que estão baixados os conteúdos aí de diversas naturezas, e que conteúdos você vai acompanhar logo mais aí na próxima live, certo? No próximo momento nosso. Então, fiquem antenados. Através desse equipamento, o senhor cria aula, o senhor convida o aluno. Através desse equipamento, o senhor pode fazer com que os seus alunos viajem aí no mundo do conhecimento, né? Então,
Sempre que vocês forem desejarem trabalhar com os alunos, toda a construção a gente vai partir desse primeiro equipamento. E aí, professora Natália, ficou curiosa para saber um pouco mais aí nas nossas visitas? Ainda mais. Só que eu já tenho aqui também uma dúvida. Outra, né? Eu disse que hoje serão muitas. Na minha escola não tem internet. E aí, será que dá para utilizar? Olha que bom. Tranquilamente a senhora vai usar sem problemas nenhum, né? Primeiro que a gente não precisa de uma internet. Olha esse termo, de uma internet. E aí o senhor pode perguntar. A senhora pode perguntar. Sim, e como que vai ser esse meio, né, esse caminho que vai ser compartilhado o conhecimento? Em nossa maleta vai vir um roteador, né? Como mostra aqui a nossa imagem. Só que esse roteador ele vai ser responsável por rotear uma intranet. Como todos os conteúdos já estão lá, baixados no nosso computador, é através desse roteador que ele vai compartilhar esses conteúdos offline com o nosso tablet. É interessante a gente trazer aqui a informação de que esse roteador ele vai ter o mesmo nome, ou melhor, a rede desse roteador vai ter o mesmo nome que está lá, aquele adesivo lá na maleta. Geralmente a gente temos o SER de Sergipe, underline, e um conjunto de números formados por 3 algarismos. Então, é interessante que a gente sempre busque nos equipamentos que a gente vai utilizar na maleta, essa rede. No caso, lá em nosso tablet, devemos conectar a essa rede. E aí, quando o senhor for verificar lá no tablet, vai realmente aparecer conectado sem internet, conectado ao sistema para o futuro. E sem internet porque nós não temos vínculo nenhum, não precisa, né, de internet para trabalhar com esses equipamentos. Olha lá, preciso de roteador, mas eu também não posso esquecer desse cabo amarelo aí, ó. Tá vendo aí na imagem 2? Esse cabo amarelo, professora? Esse cabo é muito importante, porque sempre que for utilizar o computador, roteador e tablet com os alunos, esse cabo vai ser o responsável por fazer essa conexão do sistema que está aqui no computador com o roteador. E o roteador vai fazer esse compartilhamento de dados, tá? Esse roteador tem 2 maneiras distintas de ligar. Ele não tem bateria, né, assim como os roteadores de nossas casas, mas eu tenho 2 maneiras distintas de fazer esse processo de ligação, né, de conexão dele. A primeira é uma fonte de energia normal, a nossa tomada, certo? Conecto lá a fonte dele de alimentação na tomada e ele liga. E a segunda forma é através do SAI, certo? Então nós temos aí 2 maneiras distintas. Ficou curiosa em saber o que seria o SAI? Fiquei demais, porque assim, eu sei que essa maleta e essa mochila são 2 recursos aí móveis, né, que eu posso levar para qualquer espaço. E aí eu fiquei me perguntando, e se faltar energia no dia? E se no local que eu vá, né, aplicar essas aulinhas com os meus alunos não tem uma tomada ou esteja com problema? E eu sei que o roteador precisa estar conectado à tomada, né, uma fonte de energia. E se eu não tiver, como é que eu faço? Eu estou dizendo para você que a gente está trabalhando com equipamento moderno, né? E aí, pensando nessa questão, né? Se faltar energia, a gente vai deixar de utilizar o equipamento, a maleta digital? Não. Se os nossos tablets estiverem carregados, se o computador da maleta estiver carregado, a única condição que impede que a gente utilize esse equipamento é se o roteador não ligar. Mas aí, pensou para o futuro em trazer esse equipamento. Sistema de alimentação ininterrupto. SAI. Ou popularmente também conhecido como bateria externa do nosso roteador. É uma bateria que vai fazer com que ele conecte em qualquer que seja o lugar, né? Na sala de aula, debaixo de uma árvore, numa quadra, num espaço aberto que você queira trabalhar na sua escola. Função dele, fazer com que o roteador ligue. E a gente sabe que quando o roteador está ligado, os tablets recebem sinal. Claro, o servidor consegue compartilhar seus conhecimentos. Ó, veja aqui que na terceira imagem existe lá
uma foto de uma professora trabalhando com a maleta debaixo de uma árvore. Essa árvore é dentro da escola. Olha que aula legal. Trabalhando um conteúdo, por exemplo, de ciências, e a gente já tendo essa parte mais prática, né? Entendendo o que é o caule, o que é a folha, né? Que legal, né? Isso é uma possibilidade, claro, essa mobilidade que a maleta nos traz. E, claro, ó, facilita o uso em qualquer espaço. E, Natália, professora Natália, esse equipamento ele precisa ser carregado, certo? No painel desse equipamento existem 4 luzes, né, que você vai acompanhando esse nível de carga. Deixo aqui a dica. Quando aquele nível de 50 baixar para 25%, eu aconselho que já faça o carregamento, né? Vocês vão ver lá nas 4 luzes. Esse equipamento carregado, ele te dá permissão aí de mais de 8 horas de uso, né? Sem interrupção. Veja que equipamento bacana. Ficou feliz por essa possibilidade? Muito. Adorei ver aqui essa foto dessa professora usando a maleta embaixo de uma árvore. Perfeito. Eu nunca tinha visto isso. E também adorei as suas dicas, né, de como que eu posso utilizar os recursos em outros espaços. Bom, nós falamos sobre notebook, o roteador, falamos sobre o nosso SAI agora, né, que é essa bateria externa que você acabou de apresentar. E eu fiquei curiosa em saber qual é o equipamento que os nossos alunos vão utilizar. Pronto. Nesse caso, né, aluno sempre vai utilizar os tablets. O professor desenvolve as atividades, faz o seu planejamento com o uso do computador, né? E no caso, o aluno utiliza o tablet para responder a essas atividades. É um equipamento de uso do aluno, né? Todos os cadastros, tanto de aluno, professor, coordenador, é realizado através do computador e através do tablet, né? Ele chega até o nosso, através do roteador, ele chega até o nosso tablet, certo? Então, todos os alunos já têm o seu cadastro de login e senha realizado, e aí, como é um equipamento coletivo, né, na escola, será através dessas senhas, né, e logins que eles farão o acesso à linha do professor. Faço aqui um chamamento, Natália, que o professor também pode fazer o uso desse planejamento, desse equipamento. Geralmente, nas escolas, tem aquele momento de horário de estudo, né? E aí, o professor consegue trabalhar com esse equipamento, certo? Lá no computador, existe o aplicativo PF. No computador, é o uso do professor. Aqui no tablet também, na área de trabalho, tem um aplicativo PF. Mas não vai ser através desse PF que o professor vai acessar a plataforma para criar aula, certo? Para fazer esse acesso na plataforma, através desse equipamento, ele precisa fazer um caminho diferente, que não é difícil, para fazer o acesso à plataforma. Veja, usando o mesmo roteador conectado à mesma rede offline, certo? Ele vai acessar o Google Chrome, o aplicativo Google Chrome, aí no tablet. E aí, lá na barra de navegação que aparece, ele vai acessar através desse link aí, ó, offline.profuturo.education. E através desse link, ele vai ter acesso à mesma plataforma. E aí, vários professores podem acessar a mesma plataforma ao mesmo tempo e aí desenvolver seu planejamento semanal, mensal, como ele queira. Certo? Conhecer os conteúdos, enfim. Ficou clara essa ideia? Então, eu posso construir uma aula tanto pelo tablet quanto pelo notebook, sim, não é? Sim, sim. Certo. Agora eu fiquei aqui na dúvida. Nós estamos falando sobre vários tablets e como é que eu faço para carregá-los quando eles estiverem descarregando? Eu tenho que tirar de um por um, carregar de um por um? Na minha escola não tem esse modo de tomada, não. Eita, faço só um chamamento aqui sobre o tablet, que para que ele seja usado pelos alunos durante a aula, ele precisa estar carregado, né? Senão ninguém usa, e aí a aula não acontece. Mas vou trazer uma notícia boa para você. Você não vai precisar de várias tomadas, apenas uma, certo? Uma tomada que vai ligar esse equipamento aí, ó, chamado acumulador de cargas. Nosso carregador, né, dos tablets, que faz aí esse carregamento de uma vez só, né? Responsável pelo carregamento,
Depois de você conectar aí todos os cabos USBs nesse equipamento e depois nos tablets, como mostra a imagem 2 e 3, em torno de 1 hora e meia, no máximo 2 horas, você tem todo esse equipamento, né, aí já prontinho para o uso. Trago aqui uma notícia importante. Você, professor, não tem essa responsabilidade de usar. Como o projeto já está aí na escola desde 2017, as escolas já têm essa pessoa responsável por fazer o carregamento. Coordenador, né, gestor, ou uma pessoa, um auxiliar administrativo, enfim. O guardião da maleta, que é o que a gente chama essa pessoa. E a função dele é simples: carregar o equipamento. Né, fazer com que hoje o professor da turma do primeiro ano, por exemplo, usou, comunique a essa pessoa, diz: olha, hoje temos uma quantidade de tablets que precisam ser carregados, um computador, enfim. E aí ele esteja ciente de que realmente há necessidade de fazer o carregamento e deixa a maleta em perfeito estado para que o outro professor, em outro momento, já consiga aí ter todos os equipamentos prontinhos, certo? Ficou maravilha. Tranquila? Super! Ah, vou trazer aqui mais uma duvidazinha que talvez você ia perguntar assim: e esse equipamento, o que é que ele faz? Nosso filtro de linha, certo, professora? Importante trazer aqui a fala de que todos os equipamentos da maleta que precisam estar carregados ou conectados à energia elétrica, precisam estar conectados a esse filtro de linha. Quer saber por quê, professora? Me fala aí, professor, um pouquinho mais sobre ele. Tá vendo que ele tem uma chavezinha vermelha? Sim. Esse filtro de linha, ou essa extensão, ela tem um fusível. E aí, a minha fala que eu digo que é importante todos os equipamentos estarem conectados a ela, é que caso haja, né, vamos lá, um exemplo, caso houvesse uma descarga elétrica no momento em que você estivesse aí fazendo o carregamento do equipamento, queimava o fusível, né, dessa extensão. E aí tudo que estiver conectado aí está protegido, certo? Então é sempre importante usar esse equipamento durante o uso ou carregamento dos equipamentos, tá? E esse aí é mais um componente da maleta, certo? Então eu posso conectar, né, todos os equipamentos a ele, e ele também vai me dar essa proteção, né? No caso de uma descarga elétrica, alguma coisa do tipo, né? Perfeito. Agora, professor, como eu disse, né, eu abri a maleta e fiquei bem curiosa sobre cada equipamento. E também ouvi lá na escola de que nós temos, né, nessa maleta ou na mochila, temos um projetor que é super moderno. E a grande novidade que eu fiquei, assim, super curiosa, que ele até funciona sem estar conectado à energia. Isso é verdade? Vixe, tô percebendo que suas fontes, elas são bem seguras. Isso mesmo. Temos o nosso projetor. É o nosso mimo, né? Pequenininho, mas muito potente, né? Projetor e tela de projeção também, certo? O projetor é um equipamento muito bacana, Natália, professora. Ele consegue se conectar a outro computador. E olha que legal, durante uma aula o professor pode apenas estar utilizando o computador, roteador e tablet. Se ele não está usando o projetor, outro professor pode levar o computador dele para a sala de aula dele, conectar o projetor e já ir trabalhando inicialmente ou fechando um conteúdo, né, que talvez ele já tenha trabalhado no dia anterior com a turma, de forma a complementar a aula dele, né? É um equipamento poderoso, temos uma bateria interna dele que dá aí uma autonomia de até 4 horas, olha que legal. Então, eu estou trabalhando lá, estava conectado à energia, de repente faltou energia na escola. Para mim isso não é problema, porque eu consigo conectar o roteador no SAI, o nosso projetor tem uma bateria lá que já está carregadinha, né? E aí isso me permite seguir a minha aula tranquilamente. Se ele tem bateria interna,
Se eu tenho SAI, isso quer dizer que eu também posso utilizar fora da sala de aula. Então, falo novamente, é um equipamento moderno que permite movimento, movimentar tanto o equipamento quanto a turma. Isso é muito importante. E mais, tem mais coisa aí. Esse projetor você consegue utilizar pendrive. Então, um filme, um documentário, uma imagem, um arquivo em PDF. É tranquilo usá-lo. É tranquilo. Tem som esse projetor. Então, eu chamo a atenção. É um equipamento moderno e com certeza, todo o conjunto vai fazer com que você tenha aí várias possibilidades de trabalhar com a sua turma. Gostou? Adorei, realmente essa maleta aí, bem moderna, gostei de ver. E já estou super ansiosa para poder colocar tudo isso em prática. Que bom! Nós também temos aqui algumas dicas, né, sobre como estar utilizando esses equipamentos. Então, nós destacamos a todos os educadores que estão aqui presentes do que é importante, de sempre vocês terem em mãos a lista dos alunos, né, e pedir que eles escrevam seus cadernos, porque ao clicar naquele aplicativo ProFuturo que o professor Alisson destacou no começo, lá no tablet, ele precisa, né, estar com esse usuário, né, em mãos. É sempre importante que vocês, educadores, que nós, né, quando estivermos em sala de aula, sempre possa retomar as orientações de cuidado com os equipamentos, porque é de extrema importância, sabendo que é um equipamento colaborativo, né? Todas as turminhas estarão utilizando desde o primeiro aninho até o nono ano. Então, é sempre importante que essas orientações de cuidado sejam faladas em sala e que se torne um hábito entre todos os estudantes. E também nós destacamos aqui a vocês o modelo de cronograma de controle e uso da maleta. Com esse modelo aqui do nosso cronograma, como vocês podem estar vendo, a escola consegue ter todo um planejamento de como que o professor pode estar utilizando a maleta. Então, digamos que o professor do sexto ano, na sua aula de português, de ciências, quer utilizar a maleta. Então, ele vem. Percebam que tem o dia da semana, qual é o ano, então faz esse agendamento para que cada professor possa se organizar, se planejar e todos possam fazer uso da maleta em todas as salas de aula. Então, fica aqui a nossa sugestão, o nosso cronograma de uso, que temos certeza que será de grande importância no dia a dia da escola de vocês. E nós também destacamos alguns cuidados que é importante, né, de termos aí com a nossa maleta. É sempre importante que vocês reservem os equipamentos que estão descarregados ou que possa sinalizar, dar um feedback a essa pessoa responsável que o professor Alisson falou lá no começo, de que os equipamentos estão descarregando. Então, essa pessoa fará o carregamento, né, de todos eles para que quando vocês peguem os tablets, peguem a nossa bateria externa, o nosso projetor, o notebook, tudo esteja devidamente carregado e você escolha onde você deseja usar. Se você quer usar na sua sala de aula, estará pronto. Se você quer usar embaixo de uma árvore, também. Você terá tudo isso disponível, a palma da sua mão e totalmente carregado. E é também uma forma de facilitar que o meu próximo professor, que venha utilizar os recursos, não tenha nenhuma interferência, né? Se eu peguei os meus equipamentos tudo carregadinho, bonitinho, então o meu outro professor, meu colega de trabalho, precisa também ter os equipamentos carregados. Vocês podem orientar os nossos alunos a levar fone de ouvido ou também fazer uso da caixinha de som, que é uma dinâmica maravilhosa, promove aí o diálogo entre o professor e o aluno. E vocês vão percebendo como que melhor se encaixa com a sua turma, se é com fone de ouvido ou caixa de som. E, claro, destacamos aqui a importância, né, do cuidado da nossa maleta. Ela é móvel, eu posso utilizá-la em qualquer espaço da escola, mas no momento de armazená-la lá no final do dia, ela precisa estar armazenada num local que seja seguro e protegido, né? Já que é um equipamento de todos.
E já destaco aqui para vocês que o professor Alisson tem aqui uma dinâmica maravilhosa para fazer com a gente, para saber se todos nós estávamos atentos às dicas, né, e às informações que ele passou ao decorrer desse momento. E aí, professor, que dinâmica é essa? Vamos lá. Nossa dinâmica, fato ou fake? Professora, quero fazer apenas um chamamento aqui em relação ao carregamento dos tablets, né? Porque como é do uso do aluno, isso está muito associado ao seu planejamento de trabalhar tal atividade com os alunos, e para que isso dê certo, os tablets precisam estar carregados. Se atentem, né? Se atentem ao nível de bateria, né? Sempre verifica aí com o aluno em quantos por cento está, porque o melhor momento de fazer esse carregamento é quando ele chegar nos 30%, né? Tanto vai conservar a bateria, né, desse equipamento, como também vai fazer com que a pessoa que carrega, né, esteja aí consciente, né, e atento, né, que realmente está no momento correto e que precisa carregá-lo para que outro professor tenha esse equipamento em perfeito estado, certo? Só aqui acrescentando essa fala. E vamos à nossa dinâmica. Será que todo mundo estava atento, né, ao que nós estávamos falando? A dinâmica se chama fato ou fake. Vamos aqui trazer algumas frases, né, em relação ao que nós falamos. E aí, através do chat aí do YouTube, né, vocês vão colocar se isso é fato ou se é fake. 10 segundinhos para cada resposta, para a gente revelar se é fato ou fake. A primeira: o guardião da maleta é o responsável por fazer o carregamento de todos os equipamentos? Isso é fato ou é fake? Vamos colocando aí. Eu aposto que essa informação é verdadeira. Então, quem respondeu que isso é fato, parabéns, parabéns. Guardião, sim, é responsável por fazer esse carregamento e trabalhar aí, ó, lado a lado com os professores, certo? Vamos à próxima. Segunda pergunta: a maleta do aula digital é disponibilizada aos professores do estado de Sergipe para usarem somente dentro da sala de aula? E aí, é fato ou fake? Eu agora, professor, lembrei da imagem daquela professora usando a maleta embaixo da árvore. Então, acho que é fake. Olha a dica. Então, ó, quem disse que era fake, correto. Dentro da sala de aula é apenas uma possibilidade que nós temos de utilizar esse equipamento. Vamos à próxima. Olha lá. Maleta ou mochila possui uma bateria externa para o roteador, que nós chamamos de SAI, com 8 horas de duração ou autonomia? Isso é fato ou fake? Quem respondeu fato, parabéns! Muito bom, esse é um equipamento maravilhoso aí durante a sua aula. Vamos à próxima? Sei que vocês já estão aí curiosos para saber qual a próxima pergunta. A plataforma para o futuro do notebook e do aula digital só funciona conectada à internet local? Essa, inclusive, foi uma pergunta que eu fiz. Olha lá, quem ouviu a resposta vai acertar. É fato ou fake? Responde lá. E a resposta é fake. Nós não trabalhamos com internet, nós trabalhamos com a intranet, que é apenas o roteamento de um conteúdo que já está baixado no computador, um conteúdo offline. Vamos à próxima? Olha lá. É de uso exclusivo da escola os equipamentos do aula digital? Fato ou fake? Acho que já apareceu a resposta ali, já até deu essa dica, com certeza. Certo? Vamos à próxima para a gente finalizar. O roteador da maleta do aula digital não pode ser alimentado pela bateria externa? Ei, professora! E aí, nós temos uma bateria externa. Será que isso é verdadeiro ou não? É fato ou fake? O pessoal está colocando aqui que é fake, professor Alisson. Será?
E a resposta é fake. Claro que ele pode ser alimentado, é tanto que nós temos um equipamento chamado SAI. Pessoal, queremos agradecer imensamente por essa primeira parte do nosso encontro de hoje. Espero que vocês tenham gostado, tenha sido leve. Contem com o nosso apoio. Contem com o nosso apoio, seguimos do lado de cá e já já aí na sua escola para a gente usar, conhecer com mais propriedade esse equipamento e utilizar com vocês aí junto com os seus alunos. E aí, Natália? Obrigada, pessoal. Foi um prazer estar aqui com vocês. Adorei a participação de vocês aqui no chat. E também quero agradecer ao professor Alisson, né? Porque respondeu aqui maravilhosamente todas as minhas perguntas. Saí aqui sem nenhuma dúvida e já ansiosa para poder usar a maleta na minha escola. Obrigada. O que eu te falei no início é a partir da curiosidade que a gente aprende. Obrigado pelas perguntas também. Todas as respostas na ponta da língua. Muitíssimo obrigada, queridos colegas de trabalho, parceiros, professores Alisson, Natália. E eu gostaria de trazer alguns pontos importantes, né, e ressaltar que foram colocados na fala dos nossos professores acerca dos equipamentos, que é um dos pilares, né, do nosso projeto Aula Digital, uma doação, um equipamento tecnológico que é entregue, doado dentro do projeto Aula Digital pela Fundação Telefônica Vivo, sendo essa uma das melhores soluções para uso de tecnologia nas escolas. E a gente tem acompanhado esse uso junto aos professores de Fundi 1 e vamos acompanhar também esse uso junto aos professores de Fundi 2, olhando inclusive para a perspectiva do desenvolvimento de competências digitais, né, nesse processo de ensino-aprendizagem, ter a tecnologia, ter o equipamento a favor, inclusive, da efetivação da competência 5 da BNCC, né, que trata da nossa cultura digital. E outro ponto importantíssimo que foi trazido pelos dois lindamente, o nosso guardião da maleta. Essa pessoa tão importante e tão especial em todas as escolas, esse profissional que zela, que cuida, que olha para o equipamento, né, que deixa ele prontinho, é aquele profissional cuidadoso, né? Geralmente alguém ou da equipe diretiva, ou alguém que é escolhido pela equipe diretiva para cuidar dessa nossa cereja do bolo, como a gente gosta de chamar, que são os nossos equipamentos, a nossa maleta ou mochila do projeto Aula Digital. Muitíssimo obrigada mais uma vez pela interação, pela integração de vocês dois, e fica aqui registrado esse momento formativo sobre os nossos equipamentos, sobre os nossos equipamentos do projeto Aula Digital, equipamentos, né, do nosso projeto. Gostaria, então, de disparar nesse momento aí no nosso chat, a nossa lista de presença, ela segue disparada, entregue para que vocês façam a assinatura, registrem a presença de vocês nesse nosso momento formativo. Então, lista de presença na tela, seguimos. E o nosso próximo tema são os conteúdos para o futuro. Conteúdos que nós vamos aprender, desvendar nesta manhã também com vocês. Então, para esse nosso segundo momento,
eu convido com todo carinho os nossos queridos professores Jaislane, também professor Paulo, e peço que vocês se divirtam, encantem os nossos professores e contem tudo sobre os nossos conteúdos para o futuro. Sejam bem-vindos, queridos. Bom dia, pessoal. Sejam todos muito, muito bem-vindos à nossa live. Para mim é um enorme prazer estar nessa manhã aqui com vocês, né? Nessa manhã deliciosa, nessa segunda-feira. Nesse momento, nesse segundo momento da live, iremos conhecer os conteúdos pro futuro. Conteúdos que vocês irão amar. São conteúdos dinâmicos, interativos. Aproveite esse momento. Será uma delícia. Bom dia a todos, sejam todos bem-vindos aí à nossa live da Plataforma para o Futuro, né? A gente vai falar um pouquinho sobre os conteúdos pedagógicos de dentro da plataforma. É um prazer estar aqui com todos vocês, vamos aprender juntos, né, um pouquinho sobre o que a plataforma pode oferecer aos professores para trabalhar com os alunos, desenvolver o ensino, a aprendizagem. Eu sou o professor Paulo, sou professor de História, sou bibliotecário, mestre em Ciência da Informação, e vou estar aqui hoje aprendendo e passando um pouquinho do que eu sei sobre os conteúdos da plataforma. Estou acompanhado pela professora Jai, né, Jai? É isso aí, Paulo. Me chamo Jaislane, sou da cidade de Lagarto, sou formada em Letras, trabalho num projeto há algum tempo, e nessa manhã iremos compartilhar muitos conhecimentos. Será uma troca. Vamos lá. Então, vamos lá. Bem, a gente queria começar, né, falando um pouquinho sobre alguns termos que podem surgir durante a nossa fala, que vocês podem encontrar durante, né, as formações do projeto Aula Digital, o contato com a maleta. E esses termos são o seguinte: AD significa aula digital, MAP, Manual de Apoio ao Professor, que a gente vai conhecer daqui a pouco. TAP é Tabela de Apoio ao Professor do Fundi 2, né? E o que é Fundi 1, o que é Fundi 2, Jai? Fundi 1 é Ensino Fundamental 1, Fundi 2 Ensino Fundamental 2, e também tem aí o termo componente curricular, que é muito utilizado na BNCC e que é rotineiramente conhecido como disciplinas, né? Então, quando a gente fala de componente curricular, a gente está falando de disciplinas, tá? Esses são alguns termos aí que podem surgir durante a nossa fala. Bem, então o objetivo desse nosso momento é apresentar os conteúdos pedagógicos da plataforma para o futuro e também alguns materiais de apoio ao professor para o uso desses materiais, né, desses conteúdos pedagógicos. E a gente vai apresentar cada um deles daqui a pouquinho. Bem, para iniciar, então, a falar sobre os conteúdos pedagógicos, né, a gente gostaria de trazer aí para vocês uma crônica, né, que foi escrita por mim durante algumas visitas que eu tive às escolas do Aula Digital, né? Então, a crônica ela chama A Professora e as Caixinhas de Suco. E eu vou começar essa crônica fazendo uma pergunta, e eu queria que vocês colocassem aí no chat o que vocês acham que é a resposta para essa pergunta, né? E a pergunta é a seguinte: qual é a ferramenta do professor? Quando a gente pensa em algumas profissões, né, a gente pensa na profissão e logo liga a uma ferramenta, algum utensílio que essa profissão utiliza. Quando a gente pensa no professor, qual é a ferramenta? Coloquem aí no chat e eu vou contar um pouquinho dessa crônica que eu escrevi. Bem, qual a ferramenta do professor? Certamente, alguns dirão o conhecimento. Outros, o ensinamento, a metodologia. Tem alguns que gritarão, o livro! Mas é difícil de achar uma única resposta. Até mesmo no Google, e olha que eu procurei. Bem, vamos a uma história que aconteceu comigo. Certa vez, eu estava em formação em um dos municípios aqui de Sergipe. Durante a explicação, né, eu percebi que uma professora estava inquieta. Conversava com um do lado, com um da frente, com um de trás, e recolhia caixinhas de suco. Sim, suco. Tínhamos acabado de tomar o lanche. Fiquei intrigado. Ela empilhava todas as caixinhas ao lado de sua mesa. Formação vai, formação vem. Fui perguntar a ela o que era aquilo. Ei, professora, quer que eu peça para recolher as caixinhas? Eu disse.
Ela me fitou com os olhos e disse: "Mas rapaz, de hoje que eu junto essas caixinhas?" Eu dei risada com a reação dela e perguntei: "O que vai fazer com elas?" Com um sorriso mais satisfatório no rosto, ela me respondeu: "Eu estou montando para os meus alunos um jogo de boliche." Pronto. Foi dar corda para a professora falar de aluno e ela me levou um tempão da formação. Mas com muita atenção, ouvi cada detalhe do que ela faria com as caixinhas de suco. Esse momento ficou marcado na minha memória. Bem, o que eu quero dizer para vocês quando conto essa crônica, essa história? É que os limites para o processo de ensino é infinito. Né? Não há limites para esse processo. Tudo é ferramenta para o professor. Desde tampinhas de garrafa, caixinhas de suco, até o mais caro livro. O importante é ter planejamento, objetividade e apoio. Pensando nisso, construímos algumas ferramentas que podem auxiliar nesse processo do uso do recurso pedagógico da Profuturo. Então, pensando nessas ferramentas, eu convido a Ijai, que vai apresentar para a gente esses materiais de apoio para o uso da ferramenta Profuturo, tá bem? Diga aí para a gente, Ijai, o que a gente pode utilizar. Obrigada, Paulo. Belíssima analogia aí, né, para nós professores, que de pequenas coisas construímos vários impérios. Belíssima crônica. E agora vamos conhecer os conteúdos para o futuro, né? Conteúdos esses, como eu já falei, didáticos, interativos, que vocês irão gostar bastante. Chegou o momento de conhecermos esses conteúdos que estão disponíveis na nossa plataforma Pro Futuro. Essa plataforma que vocês irão conhecer logo mais no próximo bloco, com Tati e Marlon. Temos como os conteúdos Pro Futuro, né, esses componentes curriculares, que é a língua portuguesa, ciências, e os temas transversais, que são tecnologia, cidadania, maneiras de pensar. Todos esses componentes curriculares, eles são componentes interdisciplinares, né? São áreas de conhecimento que trazem conteúdos de outras disciplinas. Vocês irão perceber isso quando vocês começarem a explorar esses conteúdos, conhecerem, lerem, vocês vão perceber a riqueza de conteúdos que eles trazem. Criação de conteúdos. Jaislaine, eu planejei minha aula, quero dar um conteúdo para o meu aluno, só que eu não encontrei na plataforma para o futuro. Como é que eu faço, né, para utilizar esses equipamentos tecnológicos? Você não irá utilizar? Irá sim, professor, com certeza. Né? Você pode ser um professor autor, pode criar os seus próprios conteúdos. A plataforma Pro Futuro, ela nos dá essa possibilidade de criar os nossos conteúdos. Nós não iremos ter todos os conteúdos disponíveis na plataforma, né? Principalmente conteúdos regionais aqui da nossa região, que a gente quer trabalhar com os nossos alunos. A gente pode criar esses conteúdos e disponibilizar na nossa plataforma. Ela nos dá essa possibilidade de incluir em diversos formatos, por meio de textos, vídeos, né? E imagens. Você pode ser um professor autor. Eu acredito que esse é um grande diferencial da nossa plataforma, né? Tornagem nos dá autonomia, né, para fazer esse planejamento. É bem bacana, hein? Materiais de apoio. Aqui eu trago três materiais de apoio que vocês terão, né, acesso para ajudar no planejamento das aulas digitais de vocês. Quais são esses materiais? O guia pedagógico, o manual de apoio ao professor, que tem como abreviação, como vocês estão vendo aí, o MAP, e a tabela de apoio ao professor, né, que é a TAP. Vamos conhecê-los um a um. O guia pedagógico. Este material, ele é um documento que traz todas as unidades da Profuturo, né, traz de maneira mais sintetizada, né? É um material objetivo e de fácil compreensão. Vocês irão gostar dele. Eu vou abrir aqui ele para a gente conhecer.
aqui está o nosso conteúdo pedagógico do nível 2 do Fundamental 2, né, que é o nosso guia pedagógico. Ele traz aqui o sumário, que são as disciplinas disponíveis, como eu já apresentei para vocês. Disciplinas essas interdisciplinares, que estão associadas a várias outras disciplinas, aos diversos conteúdos. Aqui é a apresentação. E aqui ele começa com língua portuguesa. Aqui temos todas as unidades de língua portuguesa. Como vocês podem observar, à medida que eu clico aqui, ó, que eu passo o mouse, ele aparece uma mãozinha. Ele é um documento clicável, né? De fácil navegação. Isso ajudará bastante vocês. Ó, vou escolher aqui LP unidade 19, que são os verbos. Quando eu clico, ele me direciona para essa unidade. E o que é que traz sobre essa unidade? Traz os conteúdos, as atividades, que vai aparecer na plataforma para o futuro, e o objetivo, né, os objetivos que essa unidade trabalha. Como vocês podem observar, é um documento mais sintetizado, né, mas que facilita bastante para um planejamento rápido de nossas aulas. Deixa eu voltar. Guia pedagógico. Agora vamos conhecer o manual de apoio ao professor. Que documento é esse, Jaislene? Esse documento é um documento mais detalhado, né? Que também traz todas as unidades da Profuturo, mas de forma mais detalhada, certo? Que traz dicas de atividades complementares para além dos tablets. Vou abrir ele aqui também para a gente conhecer. Importante lembrar, né, Jai, que todos esses materiais vão estar disponíveis no nosso portal formativo, né? Logo mais, a Ana Silvia vai apresentar cada detalhe do nosso portal e vai mostrar para vocês onde estão esses conteúdos que vocês podem baixar e ter acesso para utilizar nesses planejamentos, tá certo? Isso mesmo, Paulo. Aqui está o nosso manual de apoio ao professor. Eu escolhi a unidade A Evolução Humana, Etnias e Culturas da Disciplina de Ciências, né? Vou passar aqui para vocês observarem, mas vocês terão acesso, como o Paulo falou aí no nosso portal, para explorá-lo. Aqui a gente traz o índice, a justificativa da unidade, os objetivos, conteúdos que são trabalhados nesta unidade de ciências, competências a serem desenvolvidas, requisitos prévios. E o bacana desse documento é essa sequência de aprendizagem que ele traz, né? Que ele traz dicas de atividades além do tablet, né? Como uma forma de amarrar esse conteúdo, uma forma de contextualizar essa aula, né? Não é aplicar por aplicar uma aula digital, mas ter essa contextualização. Esse documento traz isso, né? Nos dá esse viés, nos possibilita ir além. Aqui, atividade em sala, que essa atividade aqui é fora do tablet, né? Como introdução, como é que eu posso introduzir esse conteúdo para depois eu ir e aplicar a aula no tablet com os meus alunos. Ele também traz aqui o recurso digital. Como é que vai aparecer essa atividade no tablet, né? Antes de eu planejar essa aula, é importante, professor, né, ver o que é que vai passar para o meu aluno. E aqui ele traz todas essas atividades de maneira contextualizada. Vou passando aqui para vocês verem. Ô Jai, o bacana desse material é que ele traz bastante detalhes sobre o objetivo de cada atividade proposta pela plataforma, né? Então, são atividades e conteúdos que estão relacionados e precisam estar relacionados com os conteúdos que a gente está passando, né, em sala de aula. O aula digital é para ser utilizado como potencializador desse processo de ensino-aprendizagem. Então, o professor tem ali a sua organização do semestre, do bimestre, e aí o aula digital vem para potencializar tudo aquilo que foi planejado pelo professor.
E esse material, a MAP, né, o MAP, né, que é o manual, vai ajudar o professor nesse planejamento, nessa organização, para entender como aquilo vai fazer sentido dentro dali da organização dele. Não é isso, Jaime? Isso mesmo, Paulo, perfeito. É um documento rico, né? Rico que a gente pode explorá-lo. Aqui eu trago os conceitos-chave da unidade, que ele traz, as unidades relacionadas, e logo abaixo ele traz uma programação didática. Paulo, olha que massa. Olha a sequência, o conteúdo, o tipo de atividade que vai ser trabalhado e o tempo, né? Que eu acho que é algo muito bacana, principalmente para vocês, professores de fundamental maior, que dá aulas por horário, né? Então, é importante ter esse planejamento do tempo, né? Ter essa organização no tempo. E esse documento traz isso, né? Cada atividade aqui, o tempo que vai gastar, 50 minutos, 60 minutos, 30 minutos. E abaixo aqui, ele traz a bibliografia e os anexos. Documento rico, hein? É um documento que traz muitas informações e que vocês podem... né? Também está lendo e planejando suas aulas. Vamos ao próximo documento. Vamos lá, Jai. Esse MAPS ele é um manual de apoio por unidade, né? Então, quando vocês escolherem a unidade que querem trabalhar com os alunos, vai ter um manual de apoio para te auxiliar, né, na aplicação desse conteúdo em sala de aula. E aí, ele estimula bastante a criatividade do professor, que vai trazer dicas para que vocês possam inovar com o uso daquele conteúdo, daquela matéria, daquela disciplina, né? Então, é um manual bem bacana de ser consultado quando for planejar o uso da maleta. Isso mesmo. Qual é o próximo, Jaime? O próximo, o terceiro e último documento que a gente traz aqui para vocês hoje é a tabela de apoio ao professor, conhecida como TAP, né? Esse documento foi criado por nós, formadores do Instituto Paramitas, para vocês, para realmente facilitar esse planejamento. Né? Qual é o diferencial desse documento, Jaislene? Né? Já vimos esses dois, né, que eu acabei de apresentar, que traz muitas coisas, muitos conteúdos, mas a gente traz recursos adicionais. Né? A gente fez um compilado desses dois documentos que eu acabei de explicar e colocamos recursos adicionais. Quais foram esses recursos? Né? Que com certeza vocês irão gostar. Vou aqui apresentar também para a gente conhecer. Essa TAP é bem bacana porque ela condensa, então, todas essas informações e é de rápido acesso. Né? Então, quero saber quais são as atividades complementares, né, que a Profutura indica para a gente utilizar com aquela unidade. Aí eu corro ali na TAP e já vejo quais são essas atividades complementares. Né? Então, é um material bem bacana. Isso. Essa TAP, Paulo, eu escolhi aqui a unidade para apresentar para vocês a evolução humana, etnias e culturas, que foi o que eu acabei de apresentar no MAP. Né? Trouxe essa para vocês verem como foi que a gente, né, organizou esse documento. A gente traz os componentes curriculares associados, sabemos que é uma unidade de ciências, mas que vai trabalhar história, geografia e arte, né? Essa associação foi nós formadores que fizemos, mas sabemos que esses conteúdos interdisciplinares cabe da visão de cada professor. Possa ser que um professor que veja esse documento, ele possa, né, aplicar em outra disciplina, né? Ele possa ter um olhar amplo, possa perceber que dá para aplicar em matemática, em inglês, em outra disciplina, explorar esse recurso. A gente traz aqui os conteúdos, as atividades dessa unidade, os objetivos, né, o resumo da unidade, as atividades complementares do MAPS, que eu acabei de falar para vocês, o uso autoral. O que seria esse uso autoral, Jaislene? Esse uso autoral é o que eu falei para vocês, a possibilidade da plataforma nos dar, né, essa visão de incluir novos recursos na plataforma. Eu quero aplicar essa unidade de ciências, mas quero complementar com algo meu, quero criar, né? Quero tornar regionável aqui, quero interdisciplinar com outras coisas. Eu posso criar, né, o meu conteúdo para complementar essa unidade e incluir na plataforma. Ela me dá essa possibilidade de ser um professor autor. E as competências, né, e habilidades da BNCC, que os outros documentos não trazem isso, e eu acredito que é um diferencial
desse documento que a gente criou, a gente fez essa associação, né? Essa unidade, né, pode relacionar com quais competências gerais, quais competências específicas e os códigos e habilidades da BNCC, né? Que é muito importante atualmente, né, a gente fazer esse planejamento associado à BNCC. Gostaram da TAP? Né, foi ótimo, feito especialmente para vocês. Gostou, Paulo? Maravilha. Então, aí a gente vê que tem bastante informação condensada sobre aquele recurso e que ajuda bastante nesse planejamento. Né? Então, a gente pode pensar, né, em quando vai fazer ali o planejamento, quais são as habilidades, competências que eu quero desenvolver, que estão relacionadas com a BNCC, e já olhar nessa tabela para poder ver quais recursos que desenvolvem e trabalham essas competências e habilidades. Né? Então, ajuda bastante nesse processo de planejamento e organização da aula. Verdade, Paulo. Todos esses documentos, professores, que eu apresentei, eu e o Paulo apresentamos aqui para vocês, vocês terão acesso, né, logo mais, poderão conhecer, ler, explorar eles, né, porque são documentos completos, né, e que mais à frente vocês irão planejar suas aulas digitais, e eu tenho certeza que irá auxiliar bastante nesse planejamento. E pensando nesse planejamento, vamos a um momento prático, Paulo? Vamos sim, Jai. Você ficou falando aí de criação de aula, né? Professor, autor. Então, está na hora de a gente começar a planejar essa aula que a gente vai criar. E aí, a partir disso, o pessoal que vem logo daqui a pouco, né? Marlon e Tati vão nos ajudar a criar uma aula. Mas para que eles possam criar essa aula, a gente vai planejar. Vamos planejar, Jai? Bora sim, bora lá. Então, mostra aí o nosso plano de aula que a gente vai organizar. Primeiro, a nossa disciplina como exemplo, né, o nosso conteúdo pedagógico que a gente vai utilizar como exemplo, é esse que já apresentou ali para a gente. Né? Ele é do conteúdo do componente curricular de ciências e tem como título A Evolução Humana, Etnias e Culturas. Só para a gente se localizar, né, a gente deixou aí a indicação de onde esse recurso está dentro desses três materiais. Né? Então, na TAP, ele está lá na linha 53, no MAPS, ele está na página 8, e no Guia Pedagógico também está na linha 53, tá? Na página 53. Então, quem quiser acompanhar aí, pode consultar esses materiais, tá bem? O plano de aula que a gente planejou para hoje, ele é um plano de aula que pode ser utilizado por vocês, é um modelo bem bacana, simples e bem objetivo sobre o que a gente quer com a utilização desses recursos pedagógicos, né? Então, isso daí é a carinha do nosso plano, e a gente vai montar esse plano juntos, né? Vou mostrando para vocês onde a gente encontra as informações para preencher o plano de aula, tá bem? Então, vamos lá, o nosso primeiro passo. O primeiro passo, então, é dizer qual é o componente curricular. Então, cada professor da sua disciplina vai colocar ali qual é o seu componente curricular. Nesse caso, dessa unidade que a gente está utilizando, é Ciências. O 2 é a unidade didática para o futuro. Então, como é o nome do recurso que a gente vai utilizar com os nossos alunos? Né? Nesse caso, é a evolução humana, etnias e culturas. É o nome dessa unidade. É bem bacana a gente anotar sempre esses nomes, né, da unidade para poder facilitar na criação de aula, que a gente vai ver daqui a pouco, com Tati e Marlon, porque esse nome é o código que a gente encontra, né, o recurso lá dentro da plataforma. Né? E onde que vocês podem encontrar esse nome, esse código do recurso? Lá dentro da TAP. Então, a gente já colocou até a indicação. Dentro da TAP, que é a tabela de apoio ao professor, tem o nome certinho da unidade, que é o que a gente vai utilizar, e é também conhecido como palavra-chave, lá na criação de aula. Guardem bastante essa informação que vocês vão utilizar daqui a pouquinho, tá bem? Então, a nossa palavra-chave é a evolução humana, etnias e culturas. O terceiro ponto é o objetivo, né? Qual é o objetivo que eu tenho ao utilizar esse recurso pedagógico, né? Lá dentro da TAP, a gente traz um objetivo na aplicação desse conteúdo. E é interessante que vocês utilizem e vejam esse objetivo, mas também há a possibilidade de colocar vários outros, né? Como a gente disse, a aula da Profuturo, ela precisa ser utilizada, contextualizada com o que o professor está fazendo em sala de aula.
Então, pode ter atividade de pré-uso, pós-uso, e que tem objetivos diferentes. E aí, é nesse momento aí que vocês também colocam o objetivo para além do recurso pedagógico. Mas esse objetivo está descrito lá na TAP também, na tabela de apoio ao professor, tá bem? Nosso quarto ponto são os conteúdos. Quais são os conteúdos que vão ser trabalhados na utilização desse recurso pedagógico, né? E onde eu encontro isso também na tabela de apoio ao professor. Lá a gente traz detalhadamente quais são os conteúdos que vão ser trabalhados dentro dessa unidade. Nesse caso aí, olha, veja, a evolução humana e etnias e culturas. Esse é o conteúdo que vai ser trabalhado dentro da nossa unidade da Profuturo, né? Se tiver algum outro conteúdo que for utilizado, né, dentro dessa unidade, vocês colocam aí dentro de conteúdo, tá bem? Nosso quinto passo são as competências da BNCC, né? Ao utilizar esse recurso pedagógico da plataforma Profuturo, quais são as competências que eu estou tentando desenvolver no meu aluno, né? E aí a gente traz a indicação de competências gerais e competências específicas por área, né? Então, veja que nesse que a gente escolheu como exemplo, a gente vai trabalhar as competências 3, 5 e 9, né? E as competências específicas 1. Tudo isso está indicado lá na nossa tabela de apoio ao professor. Quando vocês quiserem saber quais competências estão relacionadas a esse conteúdo, dê uma olhadinha lá na tabela de apoio ao professor, tá bem? Vamos ao nosso sexto passo, que são atividades complementares, né? Então, eu preciso, então, contextualizar esse recurso dentro da minha sala de aula. Então, eu posso fazer atividades pré-uso, pós-uso, né? Então, utilizei a atividade, quero potencializar essa atividade que eu acabei de aplicar com o meu aluno, né? O que eu posso fazer? Nesse caso aqui, a atividade complementar indicada é trabalhar com a pintura rupestre. Então, ele traz ali uma atividade que eu posso fazer com meus alunos, de pintura, de desenho, que vai potencializar o uso desse recurso pedagógico, né? Então, a gente traz algumas dicas de uso. E aí, a criatividade de vocês rola solto. Vocês podem pensar em diversos conteúdos que podem ser trabalhados em paralelo com esse recurso pedagógico, tá bem? Sexto ponto é a avaliação, né? Como que eu vou fazer a avaliação do meu aluno quando ele utilizar esse recurso pedagógico, né? Quando ele fizer a atividade pelo tablet, utilizando ali as historinhas, as atividades, como que eu vou fazer essa avaliação? Lá dentro da nossa tabela de apoio ao professor, tem a indicação de como vocês podem fazer essa avaliação. Inclusive, nesse caso aqui dessa unidade que a gente escolheu, no próprio recurso pedagógico, né, quando o aluno estiver fazendo as atividades pelo tablet, lá no final vai ter uma avaliação de 10 questões, onde ele vai responder essas questões, né, de forma interativa, e no final vai aparecer para o professor a nota, lá no notebook da maleta. Então, todo esse processo de gerenciar, de ver qual é a nota, se o aluno fez ou não fez, a gente vai aprender daqui a pouquinho com o pessoal de plataforma, tá bem? Mas a nossa tabela de apoio ao professor traz essa indicação de avaliação desse processo, tá bom? Então veja que a gente indicou aí os materiais onde vocês encontram essas informações e a gente preencheu de forma rápida, simples, mas bem objetivo o nosso plano de aula. Tá criado. Agora eu criei esse plano de aula, fiz meu planejamento, construo a aula na plataforma e levo para os meus alunos. Então, todo esse processo vocês estão aprendendo com a gente hoje. Conhecer os equipamentos, estão vendo sobre conteúdos e daqui a pouquinho a gente vai falar sobre plataforma e criação de aula. Tá bem? Gostaram? Ficou fácil, ficou objetivo. Esse plano de aula modelo também vai estar lá no nosso portal para vocês fazerem um download e utilizarem aí no planejamento de vocês. Tá bem? Então, acho que é isso, né, Jai? Acho que a gente apresentou aí os conteúdos para os professores. Isso mesmo, Paulo. Vocês podem deixar aí no chat, que o pessoal vai estar respondendo. Bem bacana, hein, pessoal? Esse planejamento, essa organização, todos esses conteúdos que a gente traz. E que vocês irão aí conhecer melhor no decorrer do processo formativo de vocês. Desde já, também agradeço a participação de todos aqui com a gente nesse momento da live. Sejam muitíssimo bem-vindos ao nosso projeto Aula Digital, professores do Fundamental Maior. Né? Esse recurso realmente ele vem para dar potência às suas aulas. Né? Vocês irão gostar bastante. Meu muito obrigada e até logo, hein, Paulo? Nos encontraremos em sua escola.
Exatamente. Daqui a pouquinho a gente está batendo aí no portão da escola, viu? Isso. É isso obrigada mesmo. Vocês, queridos, muito obrigada. Obrigada, gente. Foi uma delícia de ouvir vocês. Foram, sim, super práticos, super objetivos, com as orientações muito cuidadosas, detalhadas. Obrigada mais uma vez pela parceria e o cuidado que vocês têm com toda a ação, né? Todo o desafio que é colocado na mão de vocês. E eu gostaria de ressaltar alguns pontos importantes que foram citados, né, pelos nossos colegas, pelos nossos professores Paulo e Jaislane, que os materiais que foram apresentados, minha gente, eles foram construídos e trazem esse olhar mesmo de auxílio pedagógico nas nossas experiências, né, e acompanhamentos às escolas de vocês. Nós percebemos a necessidade dessa nossa tabela de olhar para os conteúdos de Fund 2, já existe também o nosso infográfico de Fund 1, os nossos guias online, né, todos os mapas que estão disponíveis na plataforma. Então, a partir da nossa experiência e acompanhamento e necessidade dos nossos professores em relação ao planejamento, nós fomos criando esses materiais, entregando para vocês e orientando os nossos professores. E todos esses conteúdos, né, que foram mostrados, eles são, sim, como o Paulo muito bem colocou, eles são recursos auxiliares. Eles potencializam as aulas de vocês, né, as ações que vocês já realizam dentro de sala de aula. E a gente traz também a importância e a possibilidade de vocês poderem personalizar. Para além dos conteúdos que já existem na plataforma, para além dos conteúdos que já estão marcados e que vocês, né, vão ter acesso nesses materiais que nós mostramos, existe a possibilidade, professor, de você incluir os seus conteúdos, né, de você trazer as referências e suas aulas, né, e a forma dinâmica com a qual você utiliza os conteúdos de sala de aula. Então, vocês, sim, são autores também dentro dos conteúdos para o futuro, dentro da nossa plataforma. Então, a gente reforça esses pontos muito importantes em relação aos conteúdos para o futuro. Agradeço a participação de Paulo e Jai novamente. Nós vamos, nesse momento, seguir novamente, disparando nossa lista de presença. E eu reforço que essa lista é única, tá, gente? Ela vai ficar disponível posteriormente também no nosso portal. Mas é importante que vocês já registrem a presença de vocês, assinem essa lista de presença e continuem conosco. Nós não finalizamos ainda. Temos ainda muitas aprendizagens para seguir juntos. Temos uma próxima temática super especial. Falamos de conteúdos, agora vamos falar sobre plataforma. Plataforma para o futuro. Vamos desvendar juntos os mistérios e as aprendizagens da plataforma. Entender o potencial rico que ela tem, que ela traz para as nossas aulas. Vamos lá, então, para o próximo bloco. E para tratar do nosso terceiro tema, nosso tema que é a plataforma para o futuro, nosso terceiro bloco desse webinário, eu convido nossos queridos colegas, professores Marlon e Tatiane, que se prepararam, sim, com muito carinho, muita dedicação, e vão trazer orientações lindas para vocês, queridos professores. Eles são os nossos artistas, vocês sabiam? É, pois é, eles deram ludicidade, fizeram um trabalho lindo em encenação teatral no nosso lançamento do Estudo em Casa pelas Ondas do Aula Digital. Essa dupla é forte, parceria firme. Sigam, queridos. Vamos lá tratar, então, de plataforma? É com vocês.
Olá, obrigada, professora Ana Silvia. Bom dia. Bom dia aos educadores, aos formadores aí no nosso chat, aí dando nosso apoio também. Sejam muito bem-vindos à nossa sessão, que iremos abordar a plataforma para o futuro, né, para dar continuidade a esse momento de conhecimento sobre o projeto Aula Digital, né, sobre a chegada desse projeto aí para os professores do Fundamental 2, né, em breve, né, iremos acompanhar vocês aí nas escolas, né. Então, para iniciar, meu nome é Marlon, né, sou professor, sou pedagogo, educador, sou formador do projeto Aula Digital, né, com muito prazer, né, é uma honra estar fazendo parte desse projeto grandioso, e também não estou sozinho hoje não, viu, também estou com minha parceira aí, minha amiga, minha professora Tatiane. Olá, educadores, muito bom tê-los aqui, nós que vamos dar continuidade a esse momento super especial de conhecimento do projeto Aula Digital para esses educadores aí do Fundo 2. Então, sigamos. E para dar ainda mais sentido, né, a essa sequência que a gente vem tendo de conhecer os equipamentos, conhecer os conteúdos, estamos agora na plataforma. Vamos entender um pouquinho mais sobre isso. Mas antes de tudo, eu convido vocês a pensarmos sobre um ponto bastante importante, que é crucial para o trabalho pedagógico. O planejamento. Para isso, trouxemos aí de volta o plano de aula que vocês acabaram de construir juntos com os nossos colegas Jair e Paulo, para mostrar para vocês que é necessário, é super importante ter essa intenção pedagógica na hora da gente trabalhar com a maleta digital também. Porque o Aula Digital ele vem com a proposta de incentivar o uso de recursos tecnológicos e digitais para auxiliar o professor no desenvolvimento do seu conteúdo pedagógico. Porém, se a gente não tiver esse plano de aula bem amarradinho com aqueles objetivos que a gente tem que trabalhar em sala de aula, esse recurso vai ser só mais um equipamento tecnológico, e a gente não quer isso. Nesse sentido, a gente traz aí o plano de aula para mostrar para vocês que a gente tem um componente curricular, que é a disciplina de ciências, trazemos aí a unidade didática da plataforma, que é a evolução humana, etnias e culturas, onde a gente vai trabalhar exatamente com o conhecimento das etnias, das culturas do Brasil e do mundo. Lembrando que vocês conseguem todas essas informações na TAP, que foi o documento que a galera acabou de apresentar para vocês, e que vai estar disponível lá no portal para vocês revisarem tudo isso novamente. Mas, Marlon, tem mais alguma coisa que a gente precisa apresentar antes de entrar na plataforma? Claro, tem sim, professora Tatiane. Na verdade, a gente traz aqui agora a estratégia pedagógica, né? Que no caso são a nossa sequência didática. Da mesma aula que eles escolheram lá para montar esse planejamento, nós trouxemos ela aqui agora, né? Para vocês verem a sequência didática e iremos criar ela daqui a pouquinho na plataforma. E aí, a aula, né? A evolução humana, etnias e culturas, pertence à disciplina de ciências, mas que também nos permite abordar temas de diversas outras disciplinas, como história, geografia e arte. Então, são várias possibilidades que esse recurso nos traz. Como vocês podem observar aí, né, na nossa sequência, a aula ela é programada iniciando por uma introdução, onde o aluno descobrirá quais conteúdos serão trabalhados nessa unidade didática. Então, passarão a compreender como se deu a evolução das espécies, conhecerão algumas expressões culturais, bem como também a importância da migração nesse processo. E muito mais coisas como vocês podem observar aí. Então, todos os nossos conteúdos na plataforma, ela sempre vem basicamente com essa estrutura, né? Ela sempre tem uma introdução, né? E no final ela traz uma avaliação e um resumo daquele conteúdo, daquela atividade. E para hoje, né, nós vamos apresentar para vocês, vocês vão poder aí sentir um gostinho da nossa introdução e as etapas geológicas e a evolução da vida. Vamos lá, Tati? Vamos sim, Marlon. Vamos lá para a plataforma conhecer um pouquinho. Essa aqui é a nossa plataforma. E nós vamos apresentar para vocês um pedacinho, um gostinho do que ela traz. Como que é apresentado esses conteúdos? Então, convido vocês agora a participarem dessa atividade de introdução e da atividade e as etapas geológicas da evolução. Vamos começar? Vamos
Olá, Lu! Você percebeu que desde que começaram a existir, os seres humanos mudaram bastante? Embora continue me fazendo lembrar um pouco estes. O que será? Bem, talvez seja porque o ser humano e os chimpanzés têm um antepassado comum. Sério? Eles são primos? Agora entendi! Não, já vamos esclarecer isso. Mas antes, vamos perguntar nossos amigos o que sabem sobre a evolução do ser humano. Clique na seta para continuar. Como vocês podem ver, ele sempre traz o que, o aluno vai aprender e já vem trazendo aí uma atividade para saber o que, o aluno já compreende sobre aquele tema. Será que os seres humanos conviveram com os dinossauros? Fechado isso, vamos para a próxima atividade. As etapas geológicas e a evolução da vida. Sabiam que milhões de anos atrás estes seres incríveis povoavam a Terra? Sim, mas como sabem disso? Graças aos fósseis, podemos conhecer os seres vivos que habitaram o planeta, mesmo que já tenham desaparecido. Fósseis? Sim, Geo. Os fósseis são restos petrificados de organismos que viveram muito tempo atrás. E a paleontologia é a ciência que estuda a vida no passado por meio dos fósseis. Para entender a evolução da vida, os cientistas dividiram a história da Terra em eras geológicas, que são períodos de milhões de anos. A maioria dos fósseis pertence a três eras específicas. Mas antes, existiu o período geológico mais longo da história, o pré-cambriano. Durante o período pré-cambriano, apareceram os primeiros seres vivos, parecidos com as bactérias atuais. Nessa época, também surgiram o oxigênio e a água, além dessas primeiras bactérias que dariam origem a outros organismos mais complexos. Depois do período pré-cambriano, chegou a era paleozoica, na qual a vida floresceu na Terra. Primeiro apareceram sob as águas os artrópodes, os moluscos e as esponjas. Em seguida, já em terra firme, surgiram as primeiras plantas, mas sem folhas e raízes. Um único supercontinente, chamado Pangeia, formou-se no final da era paleozoica, e na terra e na água prosperaram trilobites, peixes, anfíbios, répteis, insetos e grandes florestas de samambaias. Depois das mudanças climáticas extremas no final dessa era, provocaram desaparecimento de quase todas essas espécies. Desaparecimento? Mas então foi o fim da vida. Não, não. Algumas espécies sobreviveram e se adaptaram a novas condições do planeta, dando lugar à era dos dinossauros. Era a era mesozoica, quando se desenvolveram, sobretudo, os vertebrados, principalmente esses surpreendentes répteis, mas também as aves, os primeiros mamíferos e grandes áreas de coníferas. Segundo muitas teorias, o impacto causado por um grande meteorito teria acabado com a maioria das espécies no fim dessa era. Outra extinção! Mas, e os humanos? Quando eles começaram a existir? Boa pergunta! A era seguinte, chamada Cenozoica, começou 66 milhões de anos atrás e continua até hoje. O desaparecimento dos dinossauros permitiu que os mamíferos evoluíssem até se transformarem na maioria dos animais que conhecemos atualmente, entre eles, o ser humano. Faz uns 2 milhões de anos que surgiram os primeiros hominídeos capazes de fabricar ferramentas. Foram os primeiros antepassados de todos os humanos que evoluímos até a atualidade. Verdade, Lu. Nós, seres humanos, estamos há pouco tempo na Terra, se compararmos com o tempo transcorrido desde o aparecimento das primeiras formas de vida. Nossa! Em tão pouco tempo, a curiosidade já levou vocês bem longe!
Como vocês puderam ver, nossas aulas elas são interativas, vem videoaulas, tem texto. Então, é uma atividade cheia de oportunidades para os alunos conseguirem aprender da forma que eles conseguem, seja através de vídeo, de texto, ou mesmo da complementação que o professor fará em sala de aula. E aí, vocês gostaram? Existem várias possibilidades para vocês trabalharem com os alunos de fundamental maior. E se o professor quiser complementar ainda mais essa atividade, ver que faltou alguma coisa que gostaria de inserir, ele também vai poder fazer. E a gente vai mostrar já já lá na frente. Daqui a pouquinho vamos mostrar essa etapa, tá certo? Mas antes disso, vamos trazer também o nosso glossário. Na plataforma, existem também algumas nomenclaturas que a gente vai precisar conhecer, que são recursos. O que são recursos para a nossa plataforma? São os conteúdos, essas videoaulas que a gente acabou de ver agora. O que é usuário? Usuário diz respeito à equipe diretiva, os educadores, os alunos, todos que estão inseridos dentro da plataforma são usuários. E os tipos de usuário existente são três: diretor ou coordenador, professor e estudante. Membros, a gente vai mostrar já já para vocês que é a mesma coisa que o usuário, só que eles chamam de um nomezinho diferente na hora de inserir aquele aluno dentro da aula. Grau e grupo se refere ao ano que o aluno estuda e a turma que o aluno está, sendo o grau o ano e o grupo a turma. E o sistema de qualificação é uma modalidade de avaliação que a gente trabalha com o aluno, sendo ela de 0 a 10. E aí, Marlon, será que a gente consegue já ir para a plataforma agora? Com certeza, muito bom, professora Tatiane, você abordar, porque é de suma importância, né, a gente conhecer esses termozinhos para a gente não ficar lá se batendo na plataforma. Então, antes de entrar, na verdade, né, de conhecer a plataforma, esse momento, vamos apresentar a plataforma e vamos também criar, né, as aulas, criar essa aula com vocês e adicionar as atividades complementares. Vamos lá, né? Então, no momento prático da plataforma, quando vocês ligam logo o notebook, aparece essa tela, que é a área de trabalho, né, a tela inicial do nosso notebook. Vocês vão procurar, né, o ícone PF, que é a nossa plataforma para o futuro. Vocês podem observar que na imagem aí, ela está logo como o primeiro ícone, lá em cima, onde tem um PFzinho lá. Vocês vão clicar nela, né, e ao clicar no PF, rapidamente vai direcionar vocês para a plataforma. Deixa eu só compartilhar aqui com vocês, que ele vai direcionar vocês para a tela inicial, que será justamente onde vocês irão inserir aquele login, aquela senha que Tati acabou de falar sobre o tipo de login, não é isso? Então, nós vamos lá na plataforma. Como vocês estão vendo aí, essa é a tela inicial da plataforma. E aí, onde tem? Vocês vão observar que ela está em espanhol. Geralmente, quando a gente abre ela, ela vem em espanhol. A gente pode vir aqui logo em cima, onde tem espanhol, e clicar na setinha e mudar o nosso idioma para português. Espera a página atualizar, pronto. E logo ela vai estar aqui em português. Observe que nós temos duas formas de entrar, tanto aqui, como entrar aqui na parte de cima, como na parte de baixo, no botãozinho laranja. Podemos clicar. E aí, como Tatiane explicou também, né, no nome do usuário, como eu sou professor, vai vir sempre a minha função, que é professor, né, e o meu nome. Nesse caso aqui do usuário, eu vou colocar professor Marlon. Pronto, professor Marlon, né, que no caso o usuário sou eu e o login é meu, né? Então, professor Marlon, e a senha é uma senha padrão, né, para todos os nossos professores. Nós utilizamos a senha 1, 2, 3, 4. E clicamos em entrar. Pronto, quando entrar, vocês vão observar que nossa plataforma, ela tem um visual bem interativo, fácil, prático e interativo, né? Vocês vão observar que ela é bem, assim que vocês olharem, né, já vai aparecer já de cara algumas abinhas que iremos conhecer também agora. Deixa só ela atualizar aqui. Deixa ela entrar aí. Para que a gente possa fazer esse acesso.
minutinho, tá carregando. Tá demorando um pouquinho, mas daqui a pouco ela entra. E lembrando também que no caso dos estudantes, né, esses usuários, eles serão apenas o nome deles, né? É o nome deles. E no caso de diretor ou de coordenador, sempre vai vir a função antes também. No caso, se eu, Marlon, fosse coordenador, meu usuário seria coordenador Marlon. Se eu fosse gestor, seria diretor Marlon. Então, a função sempre vem antes do nome. Pronto. Agora que entramos aqui, vocês podem observar que aqui tem uma barrinha aqui laranja, onde tem o meu nome, né, e a tecla sair. Observem que o meu sobrenome vem antes do nome. Então, isso é normal, não se assuste, não achem que estão no usuário errado, não. É uma senha, é uma forma padrão da plataforma. E aí, agora, Tati, vamos conhecer essas abas aí? Opa, é para já. Bom, agora que já Marlon já entrou, né, dentro da Casa Pro Futuro, vamos apresentar aí alguns cômodos. Como vocês podem ver, nós já entramos e estamos aí na página do meu treinamento, que é onde o professor ele vai ter acesso a cursos de formação para ampliar ainda mais o seu conhecimento quanto a ações inovadoras e também junto à tecnologia em sala de aula. Mas em breve vocês poderão acessar essa aba e vocês vão participar de cursos, vão ler alguns textos que vão ajudar vocês a inovar ainda mais dentro da sala de aula. Indo agora para a aba Minha Página. A minha página, ela traz uma lista de atividades e também uma agenda de programação que o professor ele já pode pré-definir. Essas aí são todas aulas, onde tem minhas aulas, tem uma listinha de várias aulas que o professor está inserido. Nesse caso aí, são aulas que vocês já estão inseridos e podem acessar para ampliar o conhecimento de vocês. Mas também pode aparecer aí as aulas que vocês criam. Já na agenda, vocês vão ter todas as aulas que vocês já programaram ali. Quando vocês criarem a aula, vai aparecer ali a data e o horário que vocês criaram essa aula. Indo agora para gestão. Vocês podem ver que em gestão a gente chama de cozinha, né, Marlon? É a nossa cozinha, é onde a gente prepara todas as aulas, a gente também se delicia com algumas aulas, visualiza todos os alunos, a gente consegue enxergar tudo aí dentro dessa aba gestão. Indo agora para recursos. A aba recursos é onde se encontram todas as videoaulas, todos os recursos disponíveis para vocês utilizarem e trabalhar com seus alunos. Aí ao lado, vocês podem ver que tem categoria, idioma, disciplina, porque vocês podem categorizar o que vocês pretendem olhar. Exemplo, se eu clicar lá em disciplina, como o Marlon clicou aqui, eu vou poder selecionar a disciplina que eu quero trabalhar. Eu clicando em idioma, eu vou selecionar somente as aulas que estão traduzidas em português, porque nós temos aulas em espanhol, em francês, em inglês, justamente porque a plataforma ela está em todo o mundo, não só no Brasil. Então, todos os alunos, todos os países que trabalham com a maleta digital, eles vão ter acesso a essas mesmas aulas que vocês estão tendo aqui. E aí a gente pode selecionar a língua portuguesa e a disciplina que eu quero para visualizar essas videoaulas que eu posso estar trabalhando com os meus alunos. Voltando lá para a gestão, é onde Marlon vai trazer agora um momento prático, né, Marlon? Simbora?
Vamos lá. Então, é isso mesmo. Como o professor Tatiane já explicou aí, na aba gestão, né, como ele explicou, é a nossa cozinha. É onde a gente faz, onde a gente cria, onde a gente produz, né, onde a gente modifica, enfim. Então, aqui vocês podem observar que não há encontradas aulas, ou seja, não tem nenhuma aula criada ainda por mim, né? Então, neste momento, nós iremos criar uma aula com vocês, que é justamente essa aula, a evolução humana, etnias e culturas. Então, nós vamos clicar aqui no botãozinho Nova Aula, aqui no canto direito. Quando ele abrir, ele vai pedir um título, né? No caso, o título é o nome da sua aula, né? Então, a gente sempre aconselha que coloque tanto o nome da aula quanto o seu nome para que o aluno possa identificar no tablet quando ele for procurar. Então, aqui vou colocar a evolução humana, etnias e cultura. Vou colocar um tracinho e vou colocar o meu nome, Marlon, para que o aluno possa identificar, né, o nome do professor. Logo aqui abaixo, lembra que a professora Tatiana explicou lá sobre sistema de qualificação, que é a forma com que a plataforma vai avaliar o nosso aluno, automaticamente ele vem em porcentagem. Então, nós vamos alterar aqui, clicando aqui na seta, e vamos mudar para de 0 a 10. E agora, eu posso salvar? Não. Se a gente tentar salvar aqui agora, ele vai dar um possível erro. Então, eu vou tentar aqui salvar só para vocês verem como aparece. Então, ele aqui vai aparecer. Sua requisição não foi completada com sucesso. Por favor, selecione pelo menos uma categoria para a classe. Ou seja, nós precisamos preencher categorização, que fica aqui, uma abinha escondida. Nós vamos clicar aqui nessa seta e logo vai abrir mais uma parte para que possamos preencher. Tags vocês podem preencher que não tem um asterisco, como as demais opções. Então, logo, a gente não precisa preencher, ela não é obrigatória. Classe, nós vamos clicar em selecionar e vamos inserir, né, escolher a nossa turma. Nesse caso aqui, vou escolher o sexto ano. E logo em seguida, lá em cima, fecho o X. Em idioma, vou selecionar português e clico novamente no X. E disciplina, aqui eu vou clicar em ciências ou qualquer uma outra disciplina transversal que eu posso adicionar também na minha aula. Então, assim que eu marcar, eu também posso fechar e clico em salvar. Quando eu clicar em salvar, vocês vão observar que vai aparecer logo em seguida uma mensagem mostrando que a nossa aula foi completada com sucesso. Veja aí, olha. Apareceu, né? Aí em verde, uma faixa verde, salvo com sucesso. Pronto, nós já criamos a pasta da nossa aula. Então, o que nós precisamos agora? Falta mais dois passos, que também é simples e super prático. Nós vamos adicionar os nossos alunos a essa aula, né, os usuários deles, para que eles possam ter acesso no tablet. E logo em seguida, vamos adicionar o recurso, que é justamente aquela aula animada que Tatiane acabou de apresentar. Então, aqui mesmo, logo aqui abaixo, aqui olha, em ações, nós vamos clicar a setinha e ele vai dar as opções. Como nós já vimos que membros são o quê? São alunos, nós vamos clicar em atribuir membros. E em seguida, aqui ele dá várias opções, né? E aqui no caso ele tem adicionar usuário, excluir os usuários e exportar e importar usuários. Nesse caso, eu quero adicionar os meus alunos, a minha turma, a essa aula. Então eu vou aqui em adicionar usuário, né? Aqui eu vou colocar... Ele também dá duas opções, adicionar usuário, onde vocês podem adicionar um aluno por vez, que não é vantagem para a gente, já que nós queremos agora adicionar toda a nossa turma, e clicamos aqui em importar usuários por grau ou grupo. Em grau, ele vai dar, né, o ano, vai aqui na escola de vocês vai aparecer, né, do primeiro ao nono, aos que tem, né, no caso aqui da nossa plataforma só tem uma turma cadastrada, então só vai aparecer um, mas aqui é o primeiro ano, né, e a turma A. Nesse caso. Só que para vocês vão colocar, né, o quinto, sexto, sétimo, enfim, até o nono ano e vão escolher a turma de vocês. E logo em seguida, clique em salvar. E vai aparecer importado corretamente. Ou seja, meus alunos foram inseridos na minha pastinha. E aqui eu fecho. Consequentemente, lá para vocês, aqui só tem um aluno nessa minha turma. Mas para vocês lá, vai aparecer toda a lista de alunos de vocês aqui. Tá certo? Então, já criamos a nossa pastinha, já inserimos os nossos alunos, né? Aquela sequência que nós fizemos. Então, nós vamos voltar aqui para a aba aqui, na lateral, clicamos em aulas, e vocês podem observar que já está lá a aula que eu acabei de criar, certo? E aí, nós iremos agora clicar em cima desse nomezinho azul, que é o nosso link da nossa aula, que no caso a gente chama da nossa pastinha de aula.
E quando clicar, ela vai abrir a nossa pasta de aula. Observem que aqui já tem a evolução humana, etnias e cultura Marlon, que foi o primeiro passo que fizemos. Lista de alunos, aqui aparece todos os alunos que nós temos, né? No meu caso aqui eu só tenho um aluno nessa aula que eu inseri. E logo em seguida aqui do lado eu vou clicar em importar recurso. O que é esse recurso? O recurso é justamente aquela aula animada que acabamos de ver, né? É o recurso que tem na nossa plataforma. Vamos clicar em importar recurso. E aí vai pedir uma palavra-chave. Na palavra-chave eu posso colocar a evolução humana, etnias e culturas. E aqui, categorias nesse momento, a gente não precisa preencher, entendeu? Então, só pela palavra-chave a gente consegue procurar esse recurso. Observe que apareceu logo aqui, olha, a primeira. Como eu escrevi corretamente, junto com aqueles materiais que nós já vimos lá, né? No MAP, na TAP, nós já vimos, então, provavelmente a aula que nós queremos, junto com aquele material de apoio do professor. Então, nós já vamos digitar aqui como nós queremos encontrar esse recurso na nossa plataforma. Então, vamos clicar aqui, o lado direito, em importar. E observe que ele dá uma configuração para a nossa aula. Pontuação para ser aprovado. Lembra que lá no início nós mudamos de porcentagem para de 0 a 10? A mesma coisa iremos fazer aqui. Então, aqui a gente muda de 100 para 10. A plataforma dá a opção de que o aluno melhore essas notas, né? Permitir que os alunos melhorem essas notas. Como? Às vezes a gente faz, né? E aí eles ficam na dúvida, erra, e aí a gente sempre deixa que permite melhorar notas para que seja um exercício de fixação, né? Para que eles possam refazer aquela atividade e melhorar notas. Completar para ser aprovado, a gente não marca. É obrigatório? A gente coloca não, né? Não é obrigatório. Mas aí o professor pode deixar para que o aluno possa fazer a atividade. E deixar visível, sim, para que o aluno veja aquela aula na plataforma. E logo em seguida, nós clicamos em salvar. E aqui, quando nós clicamos em salvar, ele vai aparecer lá, SCORM importado com sucesso. Ou seja, nós conseguimos inserir esse recurso na nossa aula. E em seguida aqui, nós fechamos. Observe que já entrou mais coisas aí na nossa pastinha. Entrou o quê? A lista de atividades, aquela sequência didática que eu apresentei para vocês lá no início do nosso bloco. E aí, como Tatiane mostrou para vocês, aqui a introdução à evolução humana está aqui, as etapas geológicas, enfim, todas as nossas atividades. Vocês clicando aqui em introdução, está aqui ela, a nossa aula que Tatiane acabou de apresentar para vocês lá. Aparece justamente aquela telinha da nossa sequência didática, aqui na lateral esquerda, e ao lado direito vocês conseguem visualizar essa aula. Então, né, esse é o nosso processo, nosso passo de criação da aula. E aí, só que tem uma grande novidade, né, como nós já falamos lá, né, nós não acabamos por aí. E agora, o que é que eu faço com os conteúdos que eu não consigo encontrar na plataforma? Eu vou ser o quê? Eu vou ser o professor autor. Eu vou criar a minha aula. Como é, Tati? Pode explicar aí para mim, por favor, como é que eu posso criar essa aula? Como é que o professor pode inserir essa aula que nós não temos na plataforma? Com certeza. Estamos aqui para isso. Vamos então dar um up nessa aula. Para fazer essa inserção de conteúdo, nós temos dois caminhos. Já que vocês já viram como que acessa a plataforma e tudo mais com Marlon, eu já vou entrar aqui na minha página para mostrar para vocês como que a gente vai fazer essa inserção de uma aula complementar. Aqui eu já estou na aba de gestão, visualizando as aulas que eu tenho criada. Então, para vocês terem uma visão melhor, aqui eu tenho as aulas que eu já criei. E daí eu tanto posso entrar aqui numa aula e fazer a inserção dentro dessa aula, dessa mesma aula. Olha, vocês podem visualizar aqui embaixo que eu até já fiz uma, ó. Cultura Sergipana. É uma atividade que eu inseri para complementar essa atividade. Vim aqui em atividades, abriu aquela telinha onde a gente estava visualizando as aulas, e eu consegui fazer a inserção de uma atividade complementar para estar trabalhando exatamente ainda com etnias, com cultura, onde eu trouxe aí a cultura sergipana. Mas eu vou mostrar para vocês como que vocês podem fazer
a inserção dessa atividade à parte, criando uma nova aula. A gente vai aqui em gestão, eu vou fazer aquele mesmo processo, clicar em nova aula, vou colocar um título aqui para minha aula, nesse caso, eu escolhi trabalhar com o Dia do Nordestino, que é o dia que está chegando aí, e cai como uma luva para a gente. Sistema de qualificação, a mesma coisa que Marlon acabou de fazer. Eu vou mudar o sistema de qualificação para de 0 a 10. Clicar em categorização e fazer o preenchimento dessas outras questõezinhas. Classe, aqui eu vou selecionar o sexto ano, por exemplo. Vou clicar em fechar. Idioma, vou selecionar o português. Clico em fechar. E vou selecionar a disciplina que eu vou estar trabalhando agora. Vamos dizer que seja língua portuguesa. E fecho também. Está tudo preenchido, vou fazer a minha verificação. Aqui, eu esqueci de colocar o meu nome. É um ponto muito importante. Então, Dia do Nordestino é o nome da minha aula. Tatiane é o nome da professora que estará aplicando essa aula. De 0 a 10... Classe ok, idioma ok, disciplina ok. Agora eu posso salvar. Salvei a minha aula. Vou receber aqui uma linda mensagem, salva com sucesso. E agora, depois de salvar essa aulinha aqui, eu vou clicar em ações para atribuir membros, ou seja, inserir os usuários nessa aula. Adicionar usuário, importar usuário por grau e grupo. Como eu selecionei lá que eu iria trabalhar com sexto ano, vou colocar aqui uma turma do sexto ano também. Sexto ano A. E vou salvar. Importado corretamente, eu posso fechar e os alunos do sexto ano já vão aparecer aqui embaixo para a gente. Pronto, já sei que a minha aula está lá. Agora eu vou clicar em aulas. E vamos aqui procurar a aula que eu acabei de criar, que foi Dia do Nordestino, Tatiane. Clico em cima dessa aula. Vejo que aqui tem a lista de alunos, mas não tem a lista de atividades. E eu não vou importar um recurso da plataforma, eu quero inserir a minha própria atividade. Então eu vou clicar aqui em cima, ó, em atividades. Mas bom, não tem nada, né? Só que a gente tem o up, que é ativar edição. Clico em ativar edição e eu vou conseguir criar atividade. Olha que massa. Vou clicar em criar atividade e aqui vai me abrir essas janelas de opções. Bom, é aqui que a gente vai conseguir inserir qualquer conteúdo que eu queira inserir dentro da plataforma. Aqui em SCORM, eu consigo inserir um objeto de aprendizagem que esteja em formato SCORM. Aqui em recurso mediateca, eu consigo inserir vídeos direto do YouTube. Vai que eu sou uma professora que já faz aulas no YouTube, já disponibiliza conteúdos lá, e eu gostaria de trazer isso para dentro da minha sala de aula. Eu consigo inserir a partir daqui, porém, eu preciso primeiro inserir esse vídeo aqui na nossa plataforma. E essa é uma atividade que vocês vão poder se aprofundar um pouco mais tarde. Hoje, a gente vai trabalhar com uma atividade teste, mas vocês podem ver que tem diversas opções para vocês trazer o que vocês quiserem para a aula de vocês. Se eu quero um questionário, eu posso trabalhar aqui em questionário. Se eu quero mandar uma tarefa presencial, eu posso colocar aqui uma tarefa. Se eu quero trazer uma atividade de desenvolvimento, eu vou poder trazer uma atividade e tudo isso vocês vão poder ver quais são essas outras possibilidades mais para frente, lá no nosso portal. Hoje, vamos clicar aqui em teste. Bom, clicando aqui em teste, eu vou colocar um título dessa minha atividade. Para hoje, eu vou colocar Será que você me conhece? Que é um título que eu pensei dessa atividade do meu aluno. E aqui, vamos colocar a descrição. A descrição do que esse aluno vai aprender aqui. Então, eu vou colocar uma descrição breve.
para exemplificar para vocês, você já estudou evolução humana, etnias e culturas na unidade anterior, conhecendo a diversidade cultural que já existe em nosso mundo. Mas será que você conhece as expressões culturais do nosso Sergipe? E vamos levar isso adiante. Essa atividade vai ser obrigatória? Não. Mas eu posso colocar também sim. Isso vai muito do professor. Se ele quer que essa atividade seja obrigatória para todos os alunos, ele clica em sim. Se não, clica em não. Nós vamos deixar não. Tentativas por aluno. O que, que significa isso? Quantas vezes eu vou permitir que meu aluno ele tente fazer essa atividade? Vamos colocar aqui, por exemplo, duas. Mas é infinitas possibilidades. Você pode deixar até... Hoje vamos trabalhar com duas tentativas por aluno. Pontuação para ser aprovado é aquela questão. Se o aluno ele tem que tirar 10 ou 5 ou 6 para que ele seja aprovado nessa atividade. Vamos colocar aqui uma média 7. Ele vai ter que tirar 7 pontos para conseguir ser aprovado nessa atividade. E aqui, se o aluno responder corretamente, qual que é a mensagem que ele vai receber? Eu vou colocar, parabéns, você acertou. Mas se ele responder incorretamente, vamos pedir para ele tentar novamente. Então, sempre que ele fizer a atividade, se ele acertar, ele vai receber um parabéns, você acertou. E ele vai saber que aquela atividade ela foi respondida corretamente. Caso contrário, tente novamente, porque ele ainda tem mais uma possibilidade de acertar. Número de perguntas aleatórias é se a gente quer que essa atividade ela embaralhe as perguntas. Se sim, a gente coloca a quantidade de atividades que vai ser embaralhadas. Se não, pode deixar em branco. E a quantidade de perguntas por página? Eu vou deixar aqui somente uma. Aqui, ele também dá a possibilidade de a gente colocar uma senha para que os alunos eles só possam responder aquela atividade depois que a gente der a senha para eles terem acesso e também limitar um tempo para esse teste, igual o Enem. Vocês têm 30 minutos para finalizar 3 questões. Então, vai estar contando aquela minutagem e ao decorrer do tempo o aluno vai entender que ele vai ter que responder aquelas atividades naquele tempo que foi proposto. Aqui vocês podem marcar ocultar resultados, se vocês quiserem que aquela atividade ela não seja mostrada o resultado da pergunta, mostrar as perguntas corretas ao corrigir o teste, para o aluno saber qual foi a atividade que ele acertou ou não, mostrar as respostas corretamente somente quando não existirem mais alternativas, ou permitir melhorar as notas enquanto houver tentativas. Essa aqui a gente vai permitir, porque ele tem lá duas tentativas para conseguir melhorar essa nota. E as restrições. Aqui, lembra que a gente estava lá mostrando a minha página e tinha lá um calendário? Nesse calendário é onde vai aparecer as atividades que eu tenho propostas pré-estabelecidas para uma data de início e uma data de final. Se eu clicar aqui, vai me dar essa opção. Que no dia 5 de setembro, essa atividade vai ter que ser realizada com os alunos às 15 horas e 37 minutos. E quando que ela vai ter fim? Eu posso mudar isso aqui. Por enquanto, a gente vai deixar desmarcada, mas fica aí a dica. Isso aqui é para quando vocês forem pensar numa prova, eu quero fazer uma prova e vai ser no X dia. Então, vocês já podem pré-estabelecer a data e fim dessa prova. Atividade anterior. Bom, isso aqui é muito massa. Por quê? Porque eu posso inserir essa atividade dentro de um outro recurso nosso e colocar um módulo para que o aluno ele só venha a ter acesso a essa atividade depois que ele finalizar todas as atividades anteriores. E aqui é o sistema de categorização. Esse aqui a gente não é obrigatório preencher. Agora que a gente já viu todas as possibilidades aqui, vamos clicar em salvar. Foi salvo corretamente. Como vocês podem ver aqui em cima agora, apareceu editar questões. Essa opção ela não existia ainda quando a gente começou a iniciar essa criação de atividade. Eu vou clicar aqui e vamos ter aqui uma criar nova pergunta, que vai me dar opções de como que essa pergunta vai aparecer para o aluno. Se ela vai ser ordenável, se ele vai precisar ordenar corretamente, se ele vai ter que arrastar as respostas, se ele vai ter que preencher o espaço,
se vai ser um texto livre, uma resposta de múltipla escolha ou opções para ele escolher. Agora, eu vou trabalhar com texto livre. Qual que vai ser o meu enunciado da pergunta? Vou colocar aqui. Em Sergipe, temos muitas expressões culturais. Espalhadas em todo o estado. Quais expressões culturais você conhece? Escreva o nome dessa expressão cultural e descreva um pouco sobre o que você conhece sobre ela. Essa é uma pergunta onde o aluno ele vai ter que descrever. E em relação às respostas? A gente vai incluir a solução para correção automática ou a gente não inclui essa solução e vai corrigir manualmente? O professor ele pode ter essas duas possibilidades. Se for uma pergunta direta, que só tenha uma resposta, ele pode incluir a solução e colocar a resposta aqui embaixo. Caso contrário, se for uma pergunta onde o aluno vai dar a opinião dele, como é o caso aqui, a gente vai colocar não incluir solução. A minha correção vai ser manual. E eu salvo. Quando eu desativar a edição, a atividade do aluno vai aparecer aqui. E aqui vai ter. Para ser aprovado nesse teste, você tem de responder corretamente a pelo menos 7% das perguntas. Esse é só um pedacinho do que vocês podem ter de possibilidade na plataforma. Mais para frente, no nosso portal, vocês verão todas as outras possibilidades. Marlon? Oi, voltei. Isso mesmo, professora Tatiane. Que maravilha. Muito bom aprender um pouquinho, né? Então, desde já, queremos agradecer a presença, né, dos professores aqui, dos nossos formadores aqui no chat também, a participação de vocês. Espero que tenham gostado, né? Em breve estaremos aí visitando todos vocês, mas isso não impede que vocês já possam usar, viu? Já podem usar a maleta, já podem conhecer os equipamentos presencialmente, pegando de forma física, fiquem à vontade, né? Daqui a pouco vocês vão conhecer também lá um portal que foi criado com muito carinho para vocês, né? E aí, professora Ana Silvia, né? Pode voltar aqui com a gente agora para poder, né, falar com a gente. Obrigado, gente, por esse momento, por essa formação maravilhosa. Estou aqui a postos. Muito obrigada, queridos colegas, professores Marlon, Tatiane. Foi um prazer tê-los falando sobre a nossa plataforma para o futuro. Muito obrigada. Vocês viram, professores, que possibilidade maravilhosa de vocês realizarem a inserção de atividades avaliativas utilizando os tablets. Imagine esses meninos na sala, fazendo provas, fazendo avaliações, a partir da criação dos questionários, que foi justamente a possibilidade que Tati mostrou para a gente aqui. Mas não é só essa, né? Existem diversas outras. Esse é só um exemplo. Um exemplo que vai, sim, facilitar o dia a dia, a rotina de vocês, incrementar, né? Por que não trazer o uso das tecnologias nessa rotina pedagógica de vocês? E nós temos acompanhado, inclusive, e nas nossas visitas às escolas, e acompanhamento dos professores do Fundi 1, e a gente conta essa experiência para vocês, no momento que os alunos, eles realizam as atividades, né, junto ao tablet, porque são animadas, são dinâmicas, eles querem chegar até o final e receber a nota 10. E eles querem, inclusive, quando não conseguem avançar tanto, voltar para conseguir refazer e avançar novamente, né, no uso da atividade, na conclusão de toda a atividade. Então, vislumbrem já essa possibilidade, né, também de utilização dos questionários, onde os alunos, eles vão fazer questão de nessa prova e voltar e concluir toda a prova e chegar até a nota 10. Tem sido uma diversão e para os nossos professores do Fundamental Maior, a gente compartilha essa possibilidade também com a criação dos questionários, com a existência e uso dos conteúdos que já existem. Nós gostaríamos, então, de agradecer a todas as duplas. Obrigada, né, as nossas duplas que trataram de equipamentos, plataforma, conteúdos. Vocês foram brilhantes, obrigada pela preparação. E, com certeza, a nossa equipe seguirá disponível para cada um de vocês, para cada uma das nossas escolas. Nós não acabamos ainda, agora a gente vai olhar juntos para aquele nosso portal,
que nós falamos no início, que faz parte de uma trilha formativa. Nosso webinário é só o primeiro passo disso tudo. É, tem gente ansiosa querendo usar a maleta? Sim, pode usar a maleta, professores. Isso é muito importante que vocês já descubram, que vocês tentem desvendar, né, os conteúdos e possibilidades que existem. Até porque nós temos diversas orientações no nosso portal que vamos conhecer juntos agora. Mas antes eu peço novamente que o nosso auxílio técnico aqui coloque a nossa lista de presença, lista única, mais uma vez disponível aí no nosso chat. E nós reforçamos, lógico, que vocês devem, podem utilizar, devem bulir, mexer. Inclusive o nosso portal tem os diversos caminhos que nós vamos utilizar para poder fazer isso. Vamos agora, então, à nossa navegação tão esperada no nosso portal. E qual o link, professora Ana Silvia? Um link muito fácil. Ele se chama ondasdoauladigital.org/AD na rede. É a partir desse link que é de vocês, de acesso ao nosso portal interativo, que inclusive eu peço que já seja disponibilizado no nosso chat, que vocês vão poder conhecer e desvendar as maravilhas e possibilidades e curadoria de materiais que nós disponibilizamos para vocês. Então agora nós vamos para a navegação no nosso portal. Vamos juntos? Vou compartilhar então aqui a minha tela, espero que todos vocês já estejam visualizando. Sim, observem que nós temos um AD na rede, uma ação formativa que já se iniciou com os nossos professores de Fundi 1 e seguimos essa mesma organização, essa mesma estrutura para o nosso AD na escola, dando, lógico, as boas-vindas aos nossos professores de Fundamental Maior. Vocês pediram, queridos, e a Fundação Telefônica Vivo atendeu. Então, sejam muitíssimo bem-vindos. Quando vocês vêm no ondasdoauladigital.org/AD na rede, vocês vão encontrar o espaço, o campo especial dos nossos professores do Fundamental Maior, das séries finais. Ao baixar um pouquinho a nossa trilha, vocês vão encontrá-la aqui. Então, observem que nós estamos no momento 1, passo 1 desse momento formativo, desse processo de orientações e aprendizagens, nosso webinário online, que segue disponível aqui no nosso portal, né? Para aqueles professores que não puderam estar conosco nesse momento, sim, vão poder ver e rever e assistir cada um dos detalhes e orientações que cada uma das nossas duplas trouxe para vocês. Então, em um clique, vocês vão poder assistir em outros momentos, vão poder rever essas orientações e, lógico, importante, nossa lista de presença, que marca a presença de vocês nesse momento, segue também aqui disponível. Esse webinário e esse passo 1 dessa formação é de vocês. Acessem a lista em um simples clique. Vocês já estão aí preenchendo, mas a gente traz essa orientação para os que vão acessá-la em outros momentos, né, de forma assíncrona. E a gente entende a disponibilidade, o tempo do professor. Muitos não estão disponíveis nesse momento, por isso que a gente trouxe toda essa organização no nosso portal. Então, a gente pede alguns dados simples, como e-mail, CPF, para entrega do certificado, inclusive, o nome completo, o celular de vocês, inclusive o WhatsApp, porque a gente segue se comunicando de maneira virtual. Vocês assinam, né, a questão da autorização do uso dos dados e informações especificamente para essa formação, né, dados com todo o cuidado, trabalhados inclusive com atenção à LGPD. Então, fiquem tranquilos, toda informação é para a geração do certificado e para vocês registrarem a presença e serem, né, conduzidos até a certificação nessa trilha. Tem algumas informações importantes sobre as escolas nas quais vocês atuam. Pode ser que atuem em mais de uma escola que é atendida pelo Projeto Aula Digital. Então, coloquem as informações acerca das disciplinas que vocês ministram e assim nós vamos seguir conhecendo vocês um pouquinho. E isso é muito importante. Nós queremos conhecê-los, né? Nós queremos, inclusive, entender, né, quem são esses professores que chegam agora no Projeto Aula Digital e essa lista de presença, né, essa marcação da presença de vocês nesse momento formativo. Ela nos diz muito sobre isso também. Voltando para a nossa trilha, momento acesso portal formativo. Queridos, se organizem dentro do tempo de vocês, naveguem. Vocês vão conhecer junto comigo o potencial dos recursos, vários materiais que foram organizados e curados com muito carinho. Então, nos próximos 30 dias, em especial, naveguem, assistam, né? Assistam todos os vídeos, busquem os infográficos, se empoderem das informações que estão aqui. E em um clique, vocês podem ser direcionados ao estudo dos materiais, tanto na nossa trilha, quanto subindo mais um pouquinho aqui nos materiais de estudo. Então, vamos clicar juntos no material de estudo. Observem que nós organizamos as trilhas e os materiais olhando para vocês.
olhando para o perfil de vocês. Se eu sou professor, eu tenho uma trilha e recursos que foram organizados que tratam dos equipamentos, da plataforma, dos conteúdos, que trazem informações que foram passadas nesse webinário. Inclusive os modelos, nossas duplas mostraram modelos, materiais e recursos todos disponíveis para vocês, queridos. Clicando em modelo de plano de aula, por exemplo, em um clique vocês conseguem baixar esse documento e teremos recursos adicionais para cada uma das trilhas e perfis. Iremos já para os recursos adicionais. Olhando para a nossa equipe diretiva, tão importante, né? O diretor, o coordenador nas escolas, existem sim também orientações em nosso portal e conduções de aprendizagens sobre navegação, cronograma de uso que foi mostrado pela nossa dupla, está disponível também no portal. Trouxemos alguns recursos adicionais, vídeos, materiais que mostram a questão do envio dos relatórios, a importância da escola permanecer viva no projeto, com o trabalho, com a atenção e com o envio dos dados que os nossos diretores e coordenadores realizam. Não poderíamos deixar, né, esquecer os nossos queridos guardiões da maleta, pessoas tão importantes na escola que têm um papel de cuidado, de zelo, como nós já citamos aqui. Então tem vídeo, tem infográfico e tem também recursos adicionais para os nossos guardiões da maleta. Por fim, olhando para esses perfis e papéis, importância de cada um de vocês, enquanto rede, enquanto escola, né, enquanto educadores, trouxemos, lógico, a trilha formativa dos nossos pontos focais, equipes técnicas das secretarias, com vídeos, com alguns recursos adicionais que falam, inclusive, sobre a importância do papel do ponto focal, da nossa Secretaria da Educação, que entende a importância do projeto, que toca junto com a gente e que orienta cada uma das escolas acerca de todas as ações. Então, vamos e para os recursos adicionais juntos, observem que em um clique em cada um dos itens da trilha, em recursos adicionais, vocês vão encontrar outros materiais, né? O Saiba Mais, mais recursos. E nós dividimos e organizamos por temas, como fizemos no nosso webinário hoje. Então, se olhar para equipamentos, vocês vão encontrar mais informações sobre o computador, sobre o projetor, nosso tablet e uso dele, todos os equipamentos, uso e instalação, né? O que é que eu linko com o quê, como é que eu monto. Lembrando que as maletas têm um adesivinho colorido que liga aquela cor aos equipamentos e aos cabos, facilitando o uso e o acesso de vocês. Então, observem esses infográficos, observem esses vídeos e se organizem para essa navegação e para conhecerem ainda mais o projeto a partir do nosso portal. Plataforma também tem os recursos que foram selecionados e cuidadosamente organizados no nosso portal sobre gestão do usuário, criação de aula autoral, questionário que Tati mostrou lindamente para vocês. Temos também um tutorial que mostra para vocês onde na maleta eu consigo encontrar o meu usuário. E nós estamos em processo de atualização desses dados também do Fundamental Maior. Então, olhem para os nossos recursos adicionais de plataforma. E, por fim, recursos adicionais de conteúdos, lógico, diversos vídeos que tratam dos conteúdos, que trazem inclusive os nossos guias, nosso guia pedagógico do Fundamental Maior, nosso guia de integração de programas, materiais que foram sendo criados no decorrer do projeto aqui em Sergipe e que são muito significativos para vocês, queridos professores. Voltando aqui em um clique para o nosso início, nós vamos olhar juntos para a avaliação. Esse é um campo muito importante porque nós queremos muito ouvir vocês, queridos professores. Tivemos, né, estamos nesse momento do webinário, teremos esses momentos de aprendizagens, onde vocês vão poder navegar, conhecer mais os materiais dentro do tempo de vocês, e preparamos aqui um link, né, muito importante, para que vocês tragam os feedbacks, o olhar de vocês acerca do material, dessa trilha formativa, né, façam, preencham, né, após conhecerem, após navegarem a nossa avaliação. Também é um form de preenchimento simples, onde vocês trazem a identificação de vocês e o olhar, né? A importância de que vocês conheçam o material e possam nos dar alguns importantes feedbacks. Nós, lógico, não deixaremos vocês sozinhos. Observaram que tem um item chamado contatos no nosso portal? Pois é, o que será que a gente tem nesses contatos? Temos a nossa equipe. Nossa equipe de formadores, sempre muito atentos e cuidadosos com todos os detalhes, com o acompanhamento de cada uma das escolas. Então, ao clicar em contatos, olha que coisa linda, dúvidas, entre em contato com a nossa equipe.
Temos aqui todos os nossos formadores disponíveis, atentos, alguns rostinhos que vocês já conhecem, outros que vocês vão conhecer, e clicando no nome, o que que acontece? Vocês são direcionados para o WhatsApp da nossa equipe, e eles estarão dentro do horário de trabalho, à disposição para atendê-los, para cuidar de cada uma das escolas, para conversar com vocês, para tirar as dúvidas. Ah, Savana, tive dificuldade, não consegui compreender muito bem essa informação daquele vídeo que está lá disponível no portal. Como é que eu faço? Está aqui, Savana, toda linda, loira, disponível para ajudar cada um de vocês, professores. Então, não deixem de entrar em contato com a nossa equipe. Seguiremos nos apoiando. Vocês não estão sozinhos, né? Com essa ampliação, a gente traz o olhar para os pilares do Projeto Aula Digital, mas traz também o olhar para a formação, para o cuidado que nós temos com as escolas de vocês. E por falar em cuidado, a gente quer trazer algo muito importante e especial, que é a nossa presença, a presença da nossa equipe nas escolas. Nós não poderíamos deixar, né, concluir essa trilha formativa sem a presença, sem a orientação in loco presencial. Sim, nós teremos esse movimento de visitas presenciais nas escolas. E onde é que eu encontro essa informação? Onde é que eu encontro essa agenda, Ana Silvia? Bora aqui para o início, para a gente visualizar onde é que está disponível essa agenda. Observaram que a trilha, ela vai finalizar e se concluir com êxito. E vocês serão certificados quando essa visita presencial da nossa equipe for realizada na escola. Pois é, clicando em visita presencial, vocês vão ter acesso à agenda dessas visitas. Nossos formadores estão em contato com as equipes diretivas, os diretores de vocês, os coordenadores de vocês. Nossos pontos focais seguem apoiando também essa ação. E nós teremos esse momento de ida dos formadores às escolas. Esse momento de, junto com você, professor, tirar as dúvidas, poder realizar a aula orientada, que é aquele momento onde o professor vai experimentar, né? E a gente vai experimentar e ver as possibilidades junto com a equipe, de mãos dadas. Então, nós queremos dizer que as visitas estão em processo de agendamento, de organização, que aqui no portal vocês conseguem já visualizar agendas que estão sendo organizadas, e temos tido o contato, né, e o diálogo com os nossos pontos focais e também com as nossas equipes diretivas. Logo, logo vocês receberão essa visita. Se preparem até lá, né, busquem, naveguem muito no portal para que no dia da visita vocês estejam prontinhos e super organizados para ter essa experiência de uso da maleta e seguir tirando as dúvidas de vocês. Observem que clicando em Pro Futuro, vocês vão lá para o nosso início do portal, né? O nosso AD na rede, que está dividido em Fundamental 1 e Fundamental 2. Olha a agenda aqui de novo, olha a agenda toda linda, clicando nela, vocês conseguem acompanhar, observem que vocês vão visualizar o nome da escola de vocês, essa agenda é compartilhada com a equipe diretiva, também com os nossos pontos focais, que ficam cientes do dia, horário, que os nossos formadores estarão na escola. Então, esse portal ele foi construído com muito carinho para que seja, para que essa trilha ela seja possível, ela seja aberta e para que nós possamos caminhar de mãos dadas em todo esse processo formativo. Passando então para a finalização desse nosso momento, desse nosso webinário, nós gostaríamos imensamente de agradecer a cada um de vocês. E eu gostaria de convidar então a nossa equipe que participou desse momento, quero voltar lá para o nosso PPT, porque traz o rostinho, a carinha deles, né? Tão envolvidos, cada um de nós, né? Seguimos empenhados para fazer com que essa possibilidade que vocês tanto pediram, possibilidade real de uso do projeto Aula Digital, de uso dos equipamentos, né, de entender o potencial que a plataforma tem, ele realmente acontecer. Está acontecendo em Sergipe, nesse ano de 2022. Então, nós agradecemos imensamente, né, de todo o coração, nossas meninas aqui do backstage, tudo acontece porque elas estão nos bastidores, pois é. Alice e Débora, queridas, muitíssimo obrigada. Né, nós temos também aí, tivemos Douglas e Emily envolvidos e empenhados nas respostas, comentários, e toda nessa equipe atenta, né, às informações que vocês foram trazendo, dúvidas tão importantes, né, nossos ministrantes, olha eles aí, que se prepararam com todo o carinho do mundo para realizar essa ação, queridos Alisson, Natália, Paulo, Jai, Marlon, Tati, nossa dupla de artistas, nossa equipe de gestão, que com
um apoio gigante de todas as ideias e ações, né, estruturação, estratégias que são desenhadas, representadas pela professora Cláudia, pelo professor Newton. Obrigada. Lógico, a Fundação Telefônica Vivo, né, nossa gratidão imensa por essa oportunidade, inclusive, de ampliação. Professores, vocês são os protagonistas desse processo todo. Está nas mãos de vocês, né, esse uso, e contem com o nosso apoio. Queridos técnicos de secretarias, pontos focais, nossas equipes diretivas, sempre nos apoiando em todas as ações. Nós gostaríamos de juntos trazer uma frase do nosso querido mestre Paulo Freire, que diz muito sobre essa ampliação, inclusive. E ele nos diz o seguinte, que ensinar não é transmitir conhecimento, mas é criar. Criar as possibilidades para a sua própria produção ou a sua construção. Que isso marque os nossos corações. E que nesse momento que nós, oficialmente, junto aos nossos educadores, iniciamos as ações formativas do Projeto Aula Digital para o Fundamental Maior, que essa frase fique cravada em nossos corações de maneira extremamente positiva. Obrigada. Sigamos nas redes sociais, Instituto Paramitas, Fundação Telefônica Vivo, e seguiremos nos comunicando, tanto via portal quanto via WhatsApp, e logo, logo estaremos na escola. Nos busquem. Estamos à disposição de cada um de vocês. Um grande abraço. Um grande abraço em cada um. E até a próxima. Tchau, tchau.